Tá valendo? Começamos mais um Lovão Cast. Estamos aqui toda segunda-feira. Aí, ó. Obrigado, viu? Esperava não. A plateia hoje tá meio silenciosa. Tá meio silencioso, tá todo mundo concentrado, né? Todo mundo nervoso aqui com os convidados, né? Inclusive lógico. A gente. Lógico. Mas vamos lá, começar, né? Toda segunda-feira, às 8h30 da noite, temos nosso querido Lovão Cast. E hoje temos dois convidados mais do que especiais. Ilustres. Porém, antes, que a gente tá nervoso aqui com os convidados, tem que ser jogo aberto com os fãs, né? Não vou mentir, né? Eu mesmo tô nervoso aqui. Sou fã número um da pessoa que está na minha frente aqui, viu? Ela parece alguém da minha família. Lembrando nossos patrocinadores, F12.bet, agradecer a todos os nossos patrocinadores, que sem eles, a gente não estaria aqui. Não estaria aqui, né? Dando esse entretenimento maravilhoso para vocês, né? O supra-sumo do entretenimento. Toda a sua segunda-feira... Estamos aqui na nossa querida Vista Oca. Vista Oca, né? Que inclusive agora tá com... Nova coleção com estampas. Estampas, beleza? Justo. Nosso código, LOVONCAST10. Entre no site da Oca, vá lá presencial, garanta seus looks para o feriadão agora, verão e tal. Beleza? Exatamente. Santos Petito, vale lembrar também, Santos Petito. Né? Galeria Casa Grande, o melhor espetinho. Se o cara for lá pedir um carne com queijão de picanha e não gostar, eu pago. Pode enrochar lá. Procura Ismael, procura Ismael. Peço Ismael de não, carne com queijo. Ragna. Pode procurar lá um de carne com queijo ou então um de picanha. Se não gostar, como eu pago. Como é aquele pão gostosinho que tem aqui? Tem um pão de alho que é tudo enfeitadozinho, exato. Né? Não, tem um choripan. Choripan. Choripan que tem uma linguiça gostosa. Lá ele. Vamos lá, né? Lembrar também do nosso querido bom iPhone, né? Agonia, né? Fez bom uma ação iPhone. Hoje, foi distribuir iPhone na estação de quê? Do metrô. Foi, de... diga aí. Doido. R$2 o presente misterioso, ele deu um iPhone. Tá rico. Lembrando que lá, o iPhone, qualquer aparelho, na verdade, divide até 18 vezes, certo? Só chegar lá, também tem desconto, falar que viu o Lovão Cast. Também aceita cheque lá, viu? Aceita fiar. Precisa nem pagar, é só dizer que vai pagar depois e ele aceita também. Não ele não é paga do nunca. Jogo. Ele é do jogo. É do rolo, é do rolo. Carregador, capinha, todos os acessórios, pode procurar lá também. Fala aqui também do nosso querido Matias Festas. Tudo pra sua festa, adereço, enfeite... O cenário hoje também tá estilo Halloween, né? Halloween, né? Matias Festas. Esse mês é aniversário de Waka, meu cachorro. Vai fazer um ano, dia 19. Lá vende pro seu pet também. E o tema vai ser Patrulha Canina, viu? Vou comprar lá as coisas. Vai comprar essa? O nome do teu cachorro? Waka. Opa, melhor alto é o nome do meu filho. Pela voz você já deve estar reconhecendo. Reconhecendo os convidados de hoje. Vamos apresentar nossos convidados, né? Nosso querido Júlio Tavares. E manhinha, né? E manhinha. Aplausos pro nosso convidado. Meu irmão, hoje é uma realização pra mim. Pra mim também. Porque eu sou muito fã, velho. Primeira coisa que quando vieram e sentaram aqui, Júlio fez. Bota ela um pouco distante porque a mão dela é pesada. É. Cuidado aí. Não, viu? Tira dele. Manhã tá meio rouca. Ah, Eva que ela fumou. Tá, foi estragada, não foi, manhã? Foi. Ela foi pra Bahia, ó. Soltou fumaça aqui só e voltou com a garganta fechada. Foi, né, mano? Foi. Tô mentindo? Se eu tiver mentindo, eu quero que minha mãe fique rouca agora. Aí, ó. Tá vendo que vai... Tá vendo que foi verdade que ela tá rouca? Puxa, não foi amanhã. Eu fumei o funil. Se eu tiver mentindo, mãe, eu quero que a senhora fique rouca agora. Porque eu já tô... Então, pronto, eu falar a verdade. Vamos lá, pra quem... Acho difícil alguém não conhecer. Não conhecer. Mas nossos queridos convidados são filho e mãe, né? Isso, ele apronta algumas peças aí com a mãe e... Viralizou na internet e o homem tá estourado. Tá com a prata ele tá agora. Tá com a prata. Lógico. Oxe, tá brincando, né? A casa de manhã já ficou pronta, não? Tá quase, viu? Ela se prepara, ela não, castelo de ela manhã. Não tem noção de como vai ficar. Nem não. Ela entra todo dia lá, mas ela ainda não tem noção de não como vai ficar. Não tem noção de como vai ficar. Nem não. Vai ter um evento lá no dia da inauguração da festa dela, viu? Churrasco e tudo mais. Vai. Ela toda errada. Ó, o nome dela é Dona Rosa, mas eu vou chamar ela de manhã. É mãe pô, de todo né? mundo, pô. Pô, né? Ô, manhã. Qual é o sentimento de... Eu sei um pouco da história de vocês, né? Qual é o sentimento de do seu filho lhe dar essa volta por cima aí na família? Porque já soube que vocês passaram alguns momentos de dificuldades. Conta aí pra gente como é um pouco. Qual é o sentimento pra aí? Pra mim é um sentimento de felicidade, né? Eu tenho pra dar a eles o que eu não podia dar, né? Pra mim é uma alegria, né? E ajudar os outros também, né?
Muito bom isso aí. Isso aí. E Júlio, se eu não me engano, você cursou engenharia. Engenharia civil. Engenharia, não seguiu e agora tá ganhando dinheiro na internet. Aí, pô, tá bom. Tá ruim, vamos trilhar o caminho parecido. Estamos chegando lá, né? E qual foi... Na verdade, por que tu não seguiu em frente aí com a engenharia? Questão de oportunidade, né? Então, me formei em 2017 e vi que não tinha... O mercado estava fechado. O Brasil já estava crise dentro de crise. E a área da engenharia, a mais afetada, é civil. Aí eu disse, peraí, manhã véia, banguela, diz com a boca... Com a véia, véia, da boca a porra, disse, minha gente. Poxa. Calma. Um arrombado desse. Eu disse, não, vou gravar vídeo pra internet. Mas minha intenção de gravar vídeo pra internet não foi viralizar. Uhum. Minha intenção não foi mudar de vida. Até porque isso nunca passou na minha mente. Nunca. Entendi. Até eu entender o negócio, né? Nunca passou na minha mente. Então eu começava a gravar um videozinho ali, um videozinho aqui, gravava aquela... Porque hoje é o que ela fazia antes, meu filho. Hoje, lá atrás era bem pior, era viu? Bem pior, ela quebrava cabo de vassoura, ela jogou um coco, estourou minha cabeça, ela já fez muita coisa já. Então, a gente não imaginava a proporção que a gente ia ter hoje, né? Hoje a gente tem uma média de 10 milhões de seguidores espalhados em todas as redes sociais. Cara, e graças a Deus, todos os dias a gente sempre cresce. Sempre crescendo, todos os dias um pouco. E chegou onde chegou hoje, né? A gente, eu costumo dizer que a gente ainda não zerou o game. Então, todo tempo a gente tá ali para realizar sonhos, ajudar pessoas e alcançar, como ela falou, né? A gente alcançar o máximo possível de pessoas que a gente puder ajudar nesse mundo. A gente vai dar sempre o melhor da gente. Boa. E como é... Só tem tudo de filho, não? Não, tem eu. Tem essa coisa linda aí, tá do outro lado. Ali. Tem eu, tem o Walter, tem a Amanda, tem Carla e tem Márcia. Então, mas assim, só tu que perturba mais. Todo mundo perturba, aí eu sou o único que apanha, é diferente. Safado, eu caía. Então, eles estão... cinco filhos. Cinco filhos. Pra criar, hein? Pra criar, Dona Rosa. Foi sozinha, Dona Rosa? Sozinha, cada um pai. Embaixo de Deus, sozinha. E cada um pai. Cada um pai. Ela é do jogo, viu? Mãe é do jogo. E eu vou ter filho de cabra safado duas vezes. Mas teve de cinco. Tu não fala a minha vida não, quando eu não tô com cara fora. É o que bate, fique quieto, viu? Mas aí, deixa eu perguntar, Júlio. Dos quadros que tu põe no Insta, o único filho, entre aspas, personagens que aparece, é só tu ou tem... Algum outro que tu sempre tá, encaixa? O Walter tá entrando devagarinho, eu tô puxando ele, hein? Minha irmã que... Dividiu o trabalho, né? Minha irmã que era apenas a voz oculta, que hoje é batizada como Lombardi, a que faz as perguntas do Torta na Cara. Já entrou nos vídeos. Inclusive, falar em Torta foi o vídeo que... vídeo que viralizou. Então hoje a gente consegue, porque a gente quer sempre estar... A gente quer estar sempre... seguindo a internet, né? Então, hoje a gente tem um Torta, mas a gente já... Porque eu comecei com trollagem. O meu vídeo era trollagem. Ela coloca gasolina pra ela tomar, álcool. Era trollagem. Eu tô sempre trollando ela com alguma coisa, dando susto, botando cobra em cima dela, ela dormindo. Então, sempre fazendo alguma atiração com ela. Uhum. E ela sempre respondendo bem, né? E ela sempre respondia com porrada, né? Que era... Do jeito Cacete. Daquela mãe nordestina, arretada. Uhum. Daí veio Torta, nas outras redes sociais, TikTok, Kawaii, a gente já era bem viralizado lá. Uhum. Aí veio Torta. Aí o Torta foi onde virou o jogo, né? Foi onde a gente conseguiu subir, dar o boom no Instagram. Onde virou, digamos que nacional. Nacional já era. Massa. Porque a gente já tem muito vídeo viralizado no TikTok, muito vídeo mesmo. Uhum. Há mais de 4 anos. Só que o Torta foi onde a gente viralizou no Instagram. Entendi. Aí o que é que a gente faz? Hoje eu tenho mais de 5 tipos de vídeo. Hoje eu trabalho trollagem, trabalho com Torta. Hoje eu tenho as músicas que eu boto, que ela pega. Boca dela é mais suja do que porra de galinha. Mas ela não gosta que a gente bota uma música pornográfica do lado dela. Que a gente chama um palavrão do lado dela. Aí eu pego uma música bem escrota, coloco pra ela escutar. Ela assim, o bicho pega. Aí hoje vem, a gente já botou o desafio do trigo. Sim. Aí então, tipo, a gente tá sempre inovando. Desse pra não ficar só torta. Eu me lembro, Júlio, que uma vez a gente tava lá na praia, tava eu, tu, Kuki, não me lembro mais quem, e tu fez, pessoal, preciso ir embora porque tenho que gravar conteúdo e tal, porque
porque o caso, o pessoal então, pensa... Então é tudo bem planejado. É, o pessoal pensa que é só chegar e botar o celular. Não, não. Tem tudo, não. Tudo uma roteirização, hoje, é tudo um trabalho. Hoje eu levo a internet, porque a internet hoje é a minha empresa. Quando eu digo internet, eu não digo Instagram. Eu digo internet no todo. No modo geral. No modo geral. Hoje é a minha empresa. Então, se eu parar de gravar, tem pessoas que estão lá com crise de ansiedade, estão com depressão, que precisa da gente. Entendeu? Então, hoje eu tenho isso como um trabalho tradicional. Hoje eu trabalho de domingo a domingo. Ah, Júlio, descansa. Tem que ter um momento para descansar. Tem. A gente precisa trabalhar a mente. A gente precisa de descanso. Precisa. Mas a gente tem meta também. Entendeu? Mas tem alguém por trás de tu, lá ele, que te ajuda a organizar essa... Não, ela tá falando assim, que tem... Ele tá perguntando como assim, se tem pessoas... Tipo, toda a criação de conteúdo não, e tal. Não, toda a minha criação de conteúdo é o Walter que me ajuda, junto com a minha outra irmã. Entendi. Então ele olha, ó, Júlio, vamos fazer esse vídeo aqui e tal, vai dar bom. Hoje mesmo a gente fez um vídeo que eu deixei ela acho que 15 minutos no sol. Meu filho, quase quebrava o vídeo do meu carro. Então ele viu um tipo de vídeo, vamos fazer com isso? Bora fazer. Tá ligado? Então a gente mete a cara e vai fazer mesmo. Eu tenho medo só que ela quebre o meu carro, né? Mas ele sempre tá atento, olhando o conteúdo. Eu passo noites e mais noites também olhando o conteúdo. Porque ou a gente inova, a gente vai ficar pra trás. É, entendeu? É, então a gente tem que andar conforme a internet. Ô Fadinha, aparece aqui, pô, traz uma água aí pro nosso convidado, vê se fazer alguma coisa. Tem água aqui, eu só tô tossindo porque essa semana foi bastante pesada pra gente, homem. Fosse pra... Vê se fazer alguma coisa nojenta. Trabalha. A senhora achou o dia dela aí? Achei nada. Vai ser uma fresca, né? Olha, mas não, não. Que escura do cara é esse? O outro vai apanhar também, viu? Vai levar uma mãozada, viu? Vai dar. Tá bebendo. Eu quebrei a fala, falou! A fala, falou! Solta a mão dele, manhã. Quer pegar no peito de manhã? Quebrei a dica, né? Existe isso. Ao vivo é isso mesmo. Puta que pariu. Meu irmão, o que? Não, não, eu tô falando aqui, ele tá maluco, não. Ele deixa esse meio, Pedro. Ô. Ele arruma o copo pra mim, que eu queria fazer uma pergunta pra senhora. Dona Rosa, manhinha. Das brincadeiras que Júlia fez com a senhora, uma que a senhora estilou assim que... Não dá pra mais não, não quero isso não, que a senhora estilou de verdade. Na cobra, que esse cabra assustado jogou em cima de mim, eu deitada. Dormindo, ele... Eu trouxe uma cobra de Manaus. Mas de verdade, gente. Não, eu trouxe uma cobra de Manaus, mas é muito real ela. Muito real, pô. Uhum. Eu botei ela dormindo, eu peguei a cobra, eu tocava na cobra assim, ó. Todo mundo que olhou o vídeo achou que a cobra era real. De verdade. Aí começaram, não, porque tu não fizesse esse jeito, calma, cobra não, eu tive que mostrar, pô. Uhum. Era muito real mesmo. A cobra aí eu botei é a caneta. A cobra acima dela, ela caiu da cama, pô, bate no cara. Mas eu fudi tu. Fudeu como? Eu peguei ele pela peca, ele se fudeu. Tá, do caralho. Aquele negócio de Marimá. Marimá, que eu puxei o cabelo dela. Bicho, ela pegou a cuscuzeira, é porque eu cortei o vídeo. Ela pegou a cuscuzeira do fogo e jogou na minha escola, bicho. Se pega, eu me fudei. Tô dizendo a tu. Mas tem alguém no meio que tu se inspira assim, não? Pô, boy, quando eu comecei meus vídeos na internet, eu me espelhei muito em Carlinhos. Sim. Carlinhos Maia. Carlinhos Maia. Porque... Referência nacional. E hoje eu trabalho muito em questão de personagem. Sim. Porque Carlinhos, hoje ele torna, torna as pessoas personagens. Tá vendo? Entendeu? Olímpio, e hoje é o que eu faço, entendeu? Então hoje eu tô com as pessoas que se dedicam muito pra querer crescer na internet. Uhum. Hoje tem uma turma que a gente tá se adaptando. Eu me espelho muito. Aquela resenha dele da Casa da Barra. Eu não digo nem a resenha na casa, mas quando ele sai, que ele faz a novelinha dele. Sim. Olha o peito dele todo vermelho, meu irmão. Inclusive, a gente até tá fazendo uma minissérie, que é a Avenida Baracho, né? Lá onde a gente mora. Que é uma minissérie de bairro mesmo, aquela negócio de... Massa, velho. De rouba macho dos outros, tem que... O pau come, isso, aquilo, outro. Porque ele faz essas novelinhas... Ele faz essas novelinhas, tipo... Hoje eu quero mostrar para as pessoas, às vezes... Eu quero mostrar, às vezes não, né? Que eu quero que as pessoas vejam que nem tudo que a gente mostra... O pessoal tenha dúvida se é real ou não. Sim. Entendeu? Entendi. Então hoje eu crio confusão com o pessoal lá. Na fossa, né?
hoje a gente cria confusão entre as turmas. E tipo, o pessoal hoje não sabe o que é real e o que é brincadeira. Mas eu me inspiro muito nisso que eu vejo dele, entendeu? Então ele é um cara que, pô, velho, eu olho assim. Tem Christian Bell também, um cara que eu me espelho demais. Que eu vejo que é um cara onde bota a mão e prospera as coisas. Verdade. E é isso, boy. Toda vez que eu penso em desistir, eu olho pra esses caras e vejo que, ah, não tem como, bora sim, bora pra frente. E assim, Júlio, tu já fez alguma pegadinha com manhinha? Que tipo, dela chegar a passar mal e dizer, peraí, que aqui foi pesado demais. Vou mandar minha. Pronto, aí agora minha mãe vai bater as botas. Já. De passar foi a da, mal. De... Foi, não, foi não, pior que não. Foi a da garrafa, porque eu. Mãe, olha aqui, tem um ovo dentro. Bota, olha o ovo aqui, mãe. Olha o duas, no caso. Uma que eu estourei um, que eu mandei ela botar o ovo na boca. E se amanhã a senhora tem que contar três vezes, ela vai ganhar esse dinheiro aqui. Ela, a fim de ela topa tudo pro dinheiro, filho. A única coisa que eu acredito que ela não consegue é entrar no caixão, mas o resto ela faz tudo. Aí ela botou, mano, eu não vou mentir pra tu não. Aqueles carros que vendiam bandeja de ovo na rua. O carro do ovo. Oxe, eu acho que o ovo da bandeja tava todo, todos os ovos podres. Oxe, quando ela estourou, mano, o ovo estourou podre na boca dela. Eu fiquei com medo dela pegar alguma infecção, alguma coisa, porque ovo é muito perigoso. E o da garrafa foi quando eu fui, vum, na cara dela, meu filho, entrou água aqui, ela... Eu disse, pronto, fudeu, mãe vai morrer agora, eu desesperado. Mas também depois que ela respirou, boy, que botou a água pra fora, ela deu uma bufetada, que eu carei com mês e tudo. Mas eu tava bem preocupado, porque realmente ela inalou a água, né? Quando ela dá uma baforada na erva, ela não fica tão... Então, mas quando foi a água, ela... Ela tá na cara de... Calma, né? A fada tá com... Oxe, quebrou, mano. Quebrou, né? Tá vendo a senhora? Quebrou a xícara. Foi ela, não. Foi a senhora? Foi sim, a senhora vai ter que pagar. Eu peguei porra minha aqui comigo. Ô, mãe, dos cinco filhos que a senhora teve, Júlio foi sempre o que mais deu trabalho quando criança ou qual era o que dava mais trabalho pra senhora? O que mais dava trabalho era ele, porque ele era doentinho. Aí agora eu desconto tudo, as noites do sono que eu passei. Cacete. Mas você mora tudo junto ainda, não? Não, graças a Deus, não. Tem tudo pra fora. Ela todo prefeito lá em casa, fez 18 fora. Fez 18 fora. Só que agora ela tá com mania de dizer que a casa nova, ela tá um macho ali. Sai lá, vai botar o macho, vai sair. Manda na minha vida, não. Na sua vida, essa senhora não tem idade pra arrumar macho, não. Só tem que procurar o seu lugar, viu? Só tem que procurar o seu lugar. A senhora vai viver pros netos, já disse a senhora. A senhora namora ainda? Oxê, a senhora namora ainda, dona Rosa? Gente. Quem bate no bolinho tá aqui, meu Deus. Ó, mãe, o pessoal tá vindo aí, ó. Vai pensar que isso é verdade, viu? Vocês não metem, não. Vocês não metem, não. E não, mano. Ele não quer meter novo e não quer que ele vai. Que? Ei, Fadinha, assistência aqui. Isso é brincadeira, viu, minha gente? É brincadeira, é verdade. É verdade, quando eu dou no couro, ele não tá nesse cu. Ele já pegou a senhora em flagrante? Oxi, eu vou dar quem que tá vendo minhas filhas. Não, sem assim, a senhora querer, tá lá, ele dá o mãe. Ele arrumava macho pra mim. Eu arrumava não! É o quê, Júlio? Arrumava pra gente o microfone, ele falia. Ó, gente, é água. É uma porra de água. Ele tá se tremendo que sobe, mãe. Ele tá tremendo que sobe, cara. Manhã, deixa o Fadinho aqui pra arrumar seu microfone. Fadinha nada. Vem cá, Fadinha. Vem cá, Fadinha. Vem, Fadinha. Vem, Fadinha. A senhora não fica com frio. Fica direito, gente. Mas o senhor não no pacto aqui na frente de todo mundo. Para, que isso tá feio, viu? Só tá ao vivo. Se oriente não, pra senhora ficar sem a chapa. Cuidado pra não empurrar na minha boca, pensando que é um cipó. É pra baixar, pra tu não sabe levantar nada, menino. Calma, nem eu sei o que vai fazer aqui. Não, tá pra dentro, tá tudo certo. Vira um pouquinho pra boca dela. E fila não empurra, não. Ela gosta. Agora. Agora, tá bom. Tá bom amanhã? Não sei, não entrou, não senti não. Ô, Fadinha, aproveita aí, já que tu tá daqui. Puxa nosso videozinho da Oca. Pra mostrar a promoção do verão. Nosso patrocinador Oca. Faz a mágica. Faz a mágica aí, Fadinha. É hora do patrocinador da gente, dona Rosa. Olha. Ah,
A gente já sabe que a senhora gosta muito de bater em julho. Com certeza. E que a senhora gosta muito de namorar. Não. Quando a senhora tá namorando, a senhora bate ou a senhora gosta de apanhar? Ei, porra. Eu bater pra machucar, tem que enfiar, meu velho. É, tem que ser com carinho. E né? Levar umas tapinhas também. Tapinha, eu dou um bocado de tapa na cara dele. Ixi. Feroz. A gente lançou uma caixinha de perguntas aqui no nosso Instagram, né? Pergunte para a Dona Rosa. Aí botaram aqui. Ô, manhã, a senhora perdeu o cabaço com quantos anos? Foi 12 anos. Mentira, foi com 30. Você comeu, você foi... Fique na sua. 12 anos? 12 anos. Já, a senhora disse, a senhora disse o quê? A senhora vida, disse que meu pai era seu único amor. Cala a boca. O homem tá fazendo pergunta. Oxi. Não, o pessoal liga pra dizer que pensou que você é verdade. Eu nunca tive amor, não. Meu amor, aquele que eu tô enfiando. É o quê? Com 12 amor, anos, velho. Amor pra mim, isso aí é na hora que eu tô enfiando. Saiu de cima, acabou. 12 anos, velho. Mas tá. Não, não vai enfiar aqui dentro. Ô, Dona Rosa, a senhora tem quantos anos? 58. Tá nova demais. Tá nova demais, oxente. Aí, tá vendo? Tá pra enfiar, não? Tá, oxente. Aí ele não quer enfiar no... E não, não quer, um e não quer. Ó, que a Fadinha falou, é dele. Eu quero esse cara aí. Agora, de todos que a senhora já teve, tem um que a senhora lembra assim e dá aquela saudade de... Ei. É, não, já tá morto. Eu não sinto saudade de morto, não. Sinto do vivo. E do vivo? Do vivo eu já tive tanto, mas não sinto falta de nenhum. Ô, manhã, perguntaram aqui também. Ô, Dona Rosa, qual é o seu destino dos sonhos? Você queria viajar pra onde, se pudesse viajar hoje? Fernando Noronha. Aí, ó. Oh, é. Candidatos. Leva ela. Candidatos. É. Tá na hora, já tá na ponta pra ela viajar. Aí ela pega avião. Já tá na ponta. Oi. Oh, é, a Fadinha, ela pega avião. A Fadinha, manhã. É fresca. Tá na porta já. Ela tá na porta pra ir pra Noronha. Vai meter o fio dental, Dona Rosa. É o quê? Meter o fio dental. E eu tô mulher dentro do fio dental. Quanto mais coberto, mais os homens querem descobrir. Esse foi o corpo. Aprenda aí, viu, plateia? Aprenda aí, menina. Te orienta aí, manhã. Quanto mais coberto, mais os homens querem descobrir. Minha gente, eu acho que eu tô perdendo a minha mãe pro mundo. É ok, Júlio. Tô perdendo manhã pro mundo, meu Deus. Já perdeu sabe, teu tempo fresco. Ei, Júlio, e o teu destino? Tem algum que seja teu sonho ainda? Tenho. Então, meu sonho é viajar o mundo inteiro. Massa, velho. A minha primeira viagem vai ser pra Dubai, eu acredito. Dubai. Tá com a prata, viu? É. Não é com a prata, não. Trabalhar, meu filho. É de 24 horas, eu só durmo 4 horas por dia pra realizar sonho, viu? É loucura. É loucura de verdade. Oxe, a gente essa semana foi outra. Semana passada a gente tava em Brasília. A gente foi um treinamento lá em Brasília. A gente passou quarta, quinta, sexta e sábado. O treinamento começava de 10 da manhã às 2 da manhã. O último dia começou de 10 da manhã às 7 da manhã do outro dia. Caramba. Isso 4 dias seguidos. Então a gente já veio de Brasília, veio pra casa, descansou 2 dias, ajeitou a mala e foi pra Bahia. Entendi. Então a gente, tipo, acho que eu acredito 4 semanas seguidas, né? Intercalando viagem. Uhum. E a gente na Bahia tá... tem uma banda que eu já tô ligado que mãe é fã, né? Ela conheceu, filho. É. Foi? É. Oxi! Ela conheceu, o sonho da vida dela é conhecer Lambaçaia. Gravou, sextou com ele tudo. O breguinho, mano. Oxe, ela ainda foi lá na mãe de Júnior Bobinho tomar satisfação, porque a mulher disse que o macho era dela. Foi um barulho as duas, viu? Se a gente bota Lambaçaia, que é a senhora dar uma dançada? Bote dança. Arruma Lambaçaia. Bota Lambaçaia aí pra amanhã, bota. Bota Lambaçaia pra ela dançar aí depois. Ah. Aqui tá o nosso querido Felipe Farra, viu? Felipe, e aí. Covarde. Vem cá. Deixa eu chamar Felipe Farra. Chame. Parceiro seu, parceiro nosso aqui. Aí eu amo de graça. Lançou uma música por esses dias. Estouro, pô. Que é sucesso, estouro nacional, mundial. E tava na rádio hoje, viu? Sábado. Isso, caralho. E sábado ele tá lá na Santorini. Meu pé, caralho. Lançando tudo. E aí? Tá cheiroso, né? Cheiroso. Vamos andar assim. E ela? Aqui, olha. Foi ele que me viciou, né? Foi ele que me viciou. Meu dinheiro hoje é só pra perfume importado por causa de você. Viu? É. Tá bonita que essa porra ela, Luiz. Aí tu vai ficar pedindo pro caralho do meu pé. Não, é foda. Dê uma palhinha aqui da sua música. Olha ali pra câmera. Bora, meu filho. E aí. Lógico que eu falo. Bora, uma palinha. Uma palinha, bora. Você foi. Olha pra câmera. Covarde.
Eu me apaixonei pela maior filha da puta da cidade. Não tinha nem visto a fadinha aí. A fadinha levou, foi o tapocado, viu? Esse refrão, eu me apaixonei pela maior filha da puta da cidade. Já aconteceu com a senhora alguma coisa assim parecida? Amanhã só vai iludir. Só vai iludir amanhã. Não tem ninguém não. Não tem nada pra iludir não. Ei, não. O negócio é bater, lavrou. Oxe, e desapareça da minha vista. É. Cadê a lambaça aí pra amanhã dançar? Arruma aí, Luke. Ah. Deixa eu mijar logo. Deixa embora, viu? Dê descarga, viu? Vai dar uma mijada. Dê descarga. Vai logo, mulher. Oxe. Vai. Peraí. É pau mesmo. É cacete. Ei, Fadinha, leva ela no banheiro aí. Acompanha ela. Acompanha ela, Fadinha. Vai. Ela... Olha, ela antes de sair, disse que tava com derrame rabiado. Aí é loucura. Ei, mãe, tá se cagando aí, né, mãe? Ô, mãe, só. Ela tava com derrame rabiado. Aí é foda. Ô, Júlio, a mulher mais ignorante que eu já vi na minha vida é. Ela é muito pica. Ei, você tá aqui agora deixa eu te perguntar, Júlio. Que tapa do caramba aí. Tá com repercussão nacional, tal, tudo certinho, mas, assim, teu desejo, se, digamos, vou chamar Júlio pra fazer um programa de TV, porque a gente sabe que na TV as pessoas ficam muito limitadas, não conseguem ter a mesma liberdade que a gente tem na internet, de poder falar, de fazer os quadros, que, como você falou que tá fazendo. Tu hoje teria um desejo, assim, de algo em rede nacional? Porque a gente sabe que, pela repercussão que você tem e tal, possivelmente já deve ter acontecido algum convite, alguma coisa do tipo, não sei. Mas se surgir a oportunidade... Rapaz, se surgir a oportunidade, ainda eu penso. Entendi. Entendeu? Eu não vou chegar pra você e dizer, hoje não é o que eu quero. Um programa de TV pra gente teria que suplir tudo que a gente vive hoje na internet. Uhum. Entendeu? Então, quando eu digo suprir, eu falo em todas as contas financeiras, se manter com tudo. Então, hoje, Júlio não aceitaria. Porque, como você acabou de falar, em programa de TV a gente é limitado, a gente não faz o que a gente quer. A gente em programa de TV a gente é empregado. Exatamente. Entendeu? Então a gente faz o que a emissora vai querer. Pra gente participar, a gente vai, top. A gente topa. Mas hoje um programa de TV de Júlio, hoje. Não dá, não. Até porque é questão também de tempo pra gente. Olha amanhã. Uhum. Até porque é questão de tempo, homem. Entendi. Entendeu? Eu também não vou dizer a você que lá pra frente tem Vai Que Cola, tem Tô de Graça, que é um programa que eu me espelho muito. Uhum. Que, tipo, futuramente a gente vai levar o Júlio amanhã pra o teatro, pra o show. Massa demais. Entendeu? Então eu acredito que em 2020... A gente tá em 2023, né? Isso. Pronto. Porque o ano passa que a gente nem sabe. Ligeiro. Eu acredito que em 2024 a gente já vai começar. E isso aí a gente tá falando agora, né? Uhum. Que a gente não comentou isso com ninguém. 2024, a gente vai começar 2024 com o show da gente já. Entendeu? Então, a gente não quer só aquilo lá, só na internet. Então, a gente quer o público mais próximo da gente. E pro público tá próximo da gente, a gente vai começar a expandir fazendo um show no Brasil inteiro. Você disse, tem que estar sempre abrindo o leque, se renovando, porque senão vai ficando para trás. Como a reciclagem de artistas, de modo geral, no Brasil é muito grande, tem que realmente, feito você disse. Mas é porque, assim, imagine, a gente viralizou com Torta. Imagine, torta. Menina, não existe pergunta mais não pra gente, não. É verdade. Ô, Júlio, e como a tua ascensão foi muito rápida, né? Muita gente acha que foi do nada. Como o quê? Tua ascensão. Não? Foi muito rápido. Meu crescimento. É. Rapaz, meu crescimento, eu costumo dizer que... Eu não vou dizer que foi rápido, porque 5 anos é... Mas tem 5 anos. 5 anos é muito tempo, entendeu? Eu costumo dizer que tudo é no tempo de Deus e tudo é questão de persistência. Verdade. Entendeu? Todo mundo hoje quer... Eu acredito que a internet é pra todo mundo, mas nem todo mundo é pra internet. Internet é uma responsabilidade muito grande, entendeu? É uma cobrança muito grande, porque hoje as pessoas acham que a gente tem a obrigação de fazer pra todo mundo. Sim. O pessoal hoje não vai cobrar dos políticos, não vai cobrar do pessoal que trabalha com político. Cobra da gente, influenciador. Hoje tudo que eu faço é por amor. Mês passado doei mais de 10 mil reais em cesta básica. Sábado fiz a festa das crianças lá da minha comunidade, que foi um valor muito alto, um absurdo. Uhum. Mas a gente se organizou para isso. E eu acredito que
tudo isso aí, eu sempre dizia para mim, no dia que Deus me abençoar, eu dizia duas coisas a Deus. Eu dizia: Deus, não deixe que minha vida mudar, que seja com internet ou não. Eu nunca quero mudar a pessoa que eu sou. Eu nunca quero deixar de ser o Júlio. Uhum. Então, o Júlio hoje, a vida tá mudada, tá transformada, mas eu continuo a mesma pessoa. Entendi. Entendeu? Então, se fosse para eu, Deus me dar tudo o que eu tenho hoje, para dentro de mim sair uma nova versão minha, que quer humilhar, que quer passar por cima das pessoas, que quer mostrar para as pessoas, que quer sempre ser melhor do que os outros, eu preferia não ter nada. Uhum. Então, provavelmente que todo mundo vê, a gente nunca entrou numa polêmica aqui. É verdade isso. Nunca. Porque a gente não está aqui para atingir ninguém, a gente não está na internet para ser melhor do que ninguém, a gente não está na internet para comentar ódio, ou para, porque a gente tem mais seguidor que fulano, a gente é não sei o quê. Não, a gente está na internet para levar felicidade para casa de todo mundo. Então, quando eu comecei a entender o que era internet, eu vi que realmente é isso. É a gente fazer o nosso. É a gente dar a mão a quem realmente precisa. E a galera gosta também porque é de uma forma tão natural, né? Que exato. A turma se sente em casa. E assim, Zé, tu tocou uma parte importante aí, Júlio, que é, tipo, levar alegria pra galera, diversão. E com toda certeza, deve chegar muita gente no teu direct de, tipo... Obrigado, vocês salvaram meu dia hoje, porque eu tava muito mal, vi vídeo de vocês. E isso deve ser muito gratificante, né? Tipo, deve ser muito, uma enxurrada muito disso todos os dias, né, manhã? O Farra tá aqui pra não dizer que eu tô mentindo. Ele sabe que eu ando muito no show dele. Uhum. Acompanho muito ele. Cadê ele, hein? Ele, caladinho ali, ó. Eu acompanho muito ele, sabe. Aonde eu chego, né? A multidão lá. Eu recebo todo mundo com o coração aberto, entendeu? Uhum. Eu recebo cada seguidor como se fosse um irmão, um primo, um pai... Uma mãe, por quê? Foram eles que mudaram a minha vida. Primeiramente Deus. Segundo, eles que mudaram a minha vida. Então, hoje eu sou fã de artista, entendeu? E já fui fã de muitos artistas, que não precisa citar nome aqui, que já me tratou muito mal, entendeu? Sim. Então, eu não quero... o jeito que eu me senti quando me trataram, eu não quero que nenhum seguidor meu sinta o que eu senti. Então eu abraço mesmo, eu cheiro, eu tiro foto, eu brinco, eu gravo, eu me divirto. Tanto que eu conheci ele na Santorini, cara. Eu tava lá, eu fiquei olhando pra ele, meu irmão, conheci esse cara de algum lugar, velho. Uhum. Porque então, eu cheguei pra lá, meu irmão, conheci de algum lugar. Aí eu sou filho de manhã. Mesmo, cara. Então eu sou esse cara, por isso que eu ando muito com meu irmão, porque eu sou um cara que eu não vejo maldade em ninguém, entendeu? Eu não vejo maldade em ninguém. Então quem chega, Farra sabe aí, que ele anda muito comigo, ele sabe. Que eu abraço mesmo o público, pô. Eu abraço com o maior carinho. Eu me dou com meus seguidores, entendeu? Ô, Júlio, entendi. Agora, da mesma forma que tem comentário explosivo, deve ter alguns fela da puta aí que conversam merda. Tem muito. Hoje, eu peço até desculpa, né? Vou olhar aqui pra câmera. Peço desculpa a todos os fãs meus, a todos os seguidores que me acompanham, que amam meu trabalho, porque eu não respondo ninguém nos comentários. Júlio, por que tu não responde? Porque hoje tem gente se levantando pra atacar, entendeu? E se a gente tiver com a mente fraca, a gente cede, irmão. Verdade. E eu digo pra você, antes de você atacar alguém ou falar algo que vai prejudicar a saúde mental de alguém, cuidado. Porque hoje você tá atacando, amanhã quem pode ser atacado é você. Então, hoje eu não respondo o comentário de ninguém. Eu não olho, eu posto o vídeo e saio. Porque eu já... Ele sabe aí, ó, o Alto sabe, que ela não sabia que eu fazia acompanhamento psicólogo. Fazia, uhum. Passei um bom tempo, foi o Alto fazendo, porque... Isso afetava demais. Isso nada afeta ela. Ela chega, vai tomar, vai fazer isso, vai encher isso, vai botar na boca, vai botar lá fora. Acabou. Mas eu, que passo 4 horas do meu dia pra dormir, durmo tarde, acordo cedo, pra saber o que eu vou trazer pro povo. Eu tenho que saber tudo que eu vou trazer pro meu público. Eu não quero chegar lá e trazer qualquer coisa. Entendeu? Então, antes de eu colocar uma publicidade lá... eu vejo se realmente, vou dar um exemplo, a plataforma de jogos. Antes de chegar lá, eu vejo se a plataforma de jogos é certinha, se convém, se meus seguidores vão entrar lá, se eles vão receber. Eu não chego lá e já jogo a plataforma, não. Entendi. Porque, como eu digo, eu não vejo o dinheiro, eu vejo minha credibilidade, eu vejo a confiança que o pessoal tem em mim. Então, tudo hoje eu vejo isso. Só que tem gente que tá ali, homem, só tá ali, tá ali atacar. E a gente vê que tem muitos jovens hoje tirando a vida por conta disso. Isso é verdade. Quando é fácil você entrar na depressão, difícil é você sair. E a gente que vive com internet, a gente transborda de amor pra galera, mas ninguém sabe o que a gente passa por dentro. Tem dia que eu não quero aparecer, tem dia que eu tô acabado, tem dia que eu passo o dia chorando. Teve um... Eu não sei se Farra lembra,
Eu fui pro show dele lá em Arco Verde, bicho. Bateu uma crise de ansiedade em mim, que eu me bati dentro da van. Ele tava em cima do palco e o motorista dele comigo. Meu irmão, assim, e, tipo, do nada. Do nada. Entendeu? Então, hoje, a internet, ou você para pra alimentar sua mente. Por isso que eu fui pra Brasília, passei 4 dias lá. Um treinamento pesado, pesado. Muito pesado. Pra que eu possa começar a lidar com esses ataques. Uhum. Porque não é Júlio que tá sendo atacado. É os influenciadores que tá sendo atacado. E, mano, a gente fica triste porque como eu hoje, tudo que eu faço na internet hoje, todas as bênçãos, comprei meu carro, eu fiz uma ação. Fui na igreja, ó, vai ter festa das crianças, você precisa de quê? Doei toda a sacolinha com tudo, bom e melhor que você imaginar. Pra agradecer a Deus pelas coisas que eu venho conquistando. Então, a gente comprou o carro de Walter, a gente doou 10 mil em cesta, mais de 10 mil reais em cesta básica. A gente muito bateu massa. Umas metas que a gente queria, fiz a festa das crianças. Júlio faz pra aparecer, não, porque é assim, a galera hoje, ela arruma motivo pra lhe atacar. Porque exatamente. Muitos comentários falavam, quando eu doei a cesta básica, ah, tu dá com a mão, desde que vai dar com a mão, esconder a outra. Mano, se a gente faz e mostra, a gente quer se esboçar, só dá pra aparecer. Se a gente não mostra, a gente não ajuda ninguém, homem. Vai entender esse problema. E até uma maneira, mostrando, eu acho, na minha visão, que até uma maneira de incentivar outras pessoas. Eu mostro pra incentivar. Se eu for mostrar todo dia o que eu faço por alguém, mano. Eu hoje, se brincar, eu dou mais de R$2.000 todos os dias. Eu acredito. Mas ele tava aí, ó. Que ele faz Júlio, às vezes ele para pra mim e faz Júlio, dá uma controlada. Uhum. Dá uma controlada. Mas tipo, mano, a gente é ser humano, já passei fome. Passei muita fome. Hoje, olha, tá aqui, ó. Hoje tem uma vida de rainha, não falta nada pra ela. Nada. Se a feira dela tiver tudo de 5 quilos, ela quer ir pra Atacadão fazer feira de novo. Uhum. Porque ela acha que vai passar, que ela acha que amanhã a internet vai acabar e passa fome. Entendi. Então, quem passa sabe. Quem já passou fome sabe o que é isso. Quem já passou pelo processo. Então, é muito ruim. O pessoal chega lá em casa, ó, Júlio, precisa de ajuda. Eu vou... Na minha casa não, né? Porque hoje eu moro no condomínio. Mas chega na casa dela, eu tô lá, ó. Daqui a pouco vem, dou cesta básica, mas não mostro. Entendi. Eu faço de tudo. Pra entendi. Ajudar. E o que a gente ganha na internet? É só ataque, mano. Só ataque. Ataque. Isso desmotiva muito. É feito. Eu até já botei um bom dia com uma coisa parecida do que o Júlio tá falando. Que eu botei... Eu não faço pra me exibir. Às vezes é só você que tá olhando com inveja. É coisa bem, bem similar a isso aí que você falou, entendeu? E aí, mas mudando a pauta, vamos falar um pouco mais de alegria. É, eu vi, Júlio, o teu crescimento hoje na internet é exorbitante, é imoral. Mas uma coisa que eu já percebi é que, exemplo, é só vocês dois. Vocês não têm aquela necessidade de outros influencers que têm, tipo, de estar se enganchando em algum outro para... Pega outro público, né? É vocês dois e vamos embora aqui, um dá a mão ao outro. E vamos expandir aí pra cima. E isso é um negócio muito massa, entendeu? Porque a gente vê hoje que tem muito esse negócio que é muito artificial. De tipo, ah, eu vou me juntar aqui com o Kazé porque eu sei que o público dele faz umas coisas bem artificiais. E você, né? É aquela naturalidade mesmo que tipo... É a diversão da galera. E eu acho isso muito massa. Mas entendeu? Hoje o que tornou Júlio e Maninha... Porque assim, internet hoje, mano... Internet ele não vê... Você pode ter o talento que tiver, mas a galera te vê como número. Ela não te vê como um artista. Então a galera via Júlio e Maninha como número. Uhum. Se a gente não tinha número, a gente não servia pra nada. A realidade é essa que tem que ser dita. Não adianta a gente chegar aqui... Ah, porque... Era isso que acontecia. Fulano, chegava em festa de blogueiro sem ser convidado, minha gente. Fui muito bolacha, tá? Não tenho vergonha de dizer não. Porque o pessoal, na minha visão, vai, a gente entrava em festa de blogueiro pra mudar de vida, gente. Entendi. Ah, vou pra lá que fulano vai me filmar. E quem olhava pra mim, homem? 6 mil seguidores, lascado. Chegava lá com qualquer roupa, não tava tão bem vestido. Uhum. E a galera cagava pra mim, homem. Isso não era uma festa. O Walter sabe aí que eu não tô mentindo. A gente andava quilômetros e quilômetros, passava às vezes o dia... Viajando. A gente saía daqui pra cidade longe, gastava dinheiro com passagem de avião. Chegava lá, a galera cagava pra gente, homem. É complicado. Quando a gente começou a estourar com torta na cara, oxi, que faltou de gente. Oi, vamos gravar, vamos fazer não sei o quê. Eu disse, não. Não, mas não era por ser boçal. Entendeu? É por valorizar. Se quem valorizar. Eu sou, quem exato. Eu sou. Tem muitos blogueiros, muitos, que quando a gente era pequenininho olhava pra gente, muitos. E não tava nos eventos com a gente. Uhum.
Mas tinha muitos, mano, que olhava pra gente, não olhava pra gente como, tipo, como se a gente fosse ninguém. E eu nunca olhei ninguém como número. Nunca. Uhum. Nunca. Quem tem 30 milhões de seguidores, só tem 10, pra mim é igual, mano. Não tem esse de babá, não tem esse que porque fulano. Pra mim é igual. No dia que a gente morrer, vai todo mundo pro mesmo buraco. Ninguém Exato. É melhor que ninguém nessa vida, não. Então eu trato todo mundo igual. Se vai um seguidor lá pra casa de manhã, com 100 mil seguidores, a gente recebe igual um que chega com 3 milhões. A mesa vai estar lá linda, toda arrumada, com suco, guaraná, com tudo. Cookie, Lucas Albert, Rodrigo Silvino. Todo mundo sabe que foi lá em casa, D10, sabe que a gente recebe igual, mano. E quem vai lá tem Lucas Albert com 3 milhões, Rodrigo, quando a gente se encontrou, que a gente ia muito lá pra casa, Rodrigo com menos de 1 milhão, com menos de 500 mil. Mas eu tratava Rodrigo e Lucas Albert igual. Não é porque Rodrigo tenha menos que seguidor que Lucas Alba que a gente tratava diferente. Todo mundo é igual, mano. Eu tô batendo 2 milhões de seguidores, eu posso bater 30 milhões. Eu nunca vou ser melhor do que alguém que tem 1 milhão. Nunca. Nunca muito, vou ser. Muito massa isso. Eu sempre vou olhar. Se eu vi o conteúdo de alguém que é muito menor que eu, tem um menino que faz o personagem de Ruth. Não sei se você já ouviu falar. Não. Tá muito bem estourado aqui em Recife o personagem de Ruth. Cara, eu comecei a seguir, ele tinha 30 mil seguidores. Eu já tava com 1 milhão e 500 lá, faz uns 2 meses isso. O cara é muito bom, mano. Por que eu não segui? Se eu gostei do... Maratona ontem, escutei o dele todinho. Passa a noite, ó, só rindo com ele. Mano, é muito bom. Por que eu não vou seguir? Ele já me seguia. Por que eu não vou seguir um cara que é bom, mano? Que é bom. Porque ele, porque eu tenho 1 milhão e meio de seguidor? Tem gente que pensa assim. Né? Tem gente que pensa assim. 1 milhão e meio, ele tem 30 mil. Não vou seguir, não. Mano, tem gente que pensa assim. Realmente. Eu acredito que esse cara vai estourar. Porque ele é muito bom no que ele faz. Mano, nunca olhe pra ninguém. Nunca olhe pra ninguém com número. O Júlio, que tava em dezembro com 200 mil seguidores, bateu 1 milhão e 300 mil em 15 dias, mano. Caramba. 15 dias a gente bateu. A gente saiu de 300 mil seguidores pra 1 milhão e 300 mil em 15 dias. Hoje tu tá lá em cima, o cara tá lá embaixo, o cara viraliza do dia pra noite, a gente não espera, não. Eu não esperava essa repercussão toda, não esperava. Eu me recordo que quando teve essa crescente, tu lançava um vídeo tipo, batemos 500 mil. Não dava, tem dia que não dava nem tempo. Já era 600, porra. Não dava, eu dormia com 500, acordava com 600, dormia com 600, acordava com 700. E tipo, foi isso. Eu dei uma porra. Isso foi todos os dias. Todos os dias isso. Então, sabe como foi isso? Persistência. Eu sempre digo, como eu digo a você no começo, eu tô dizendo agora. Eu digo a Deus, se for pra me dar algo, pra eu mudar a minha personalidade, eu prefiro não ter nada. Eu prefiro não ter nada. Entendi. Do que eu ter algo pra querer ser melhor do que os outros. Então, massa, se os blogueiros, principalmente aqui de Recife, se juntarem, mano. É tá verdade. Um dá uma mão ao outro, toda vez que um caiu, o cara tá ali, ó, levanta. Vamos embora. Vamos embora, pô, vou te ajudar. Isso é verdade. Levanta a mão. Se todo mundo pensasse assim, entendeu? Oxe, era lindo. Lindo demais. Vou mudar aqui um pouco o assunto, né? Estão me cobrando aqui mais perguntas aqui pra manhã. Então, se prepare, viu? Que agora é manhã responde. Ó, oh, senhora, se orienta no que a senhora vai falar, viu? Tua boca. Olha, mãe, cara. Olha a fada. Olha a fada. Olha a fada. Olha. Esse fada é uma fadinha mesmo. Ele quer uma tapa. Ah, vamos lá. Vai voltar. Primeiro, com todo respeito aqui, só tô replicando, viu? Mãe, que barriga do cara é essa? Ó, vai, mãe. A barriga não empata na tabaca aí embaixo. tá bom. Vai levar strike nessa live aí. Outra coisa, perguntaram aqui. Mãe, você tem um pouco de vergonha de assumir que gosta de comprar uma erva e tal, ou não? Eu não fumo porra de droga, não, já disse. Eu tenho um ódio de droga. Se ela tiver mentindo, eu quero que ela fique rouca agora. Botado na sua cara, viu? Vamos lá, tem mais aqui, viu? Perguntaram aqui, o que foi que a senhora achou quando seu filho começou a gravar, tudo ia entrar no meio do Instagram? Eu achei maravilhoso, é muito divertido e eu gosto muito. Achava que ia dar uma estourada já? Como... Nada, ela mandava, vai procurar emprego, vagabundo, safado, ela dizia. Isso não tem futuro, não, era. Era mesmo, era. Cabra safado, fica com essa porra desse celular pra cima e pra baixo. Filmando eu comendo pra mostrar os outros, esse nojento. Ela também, ela comia mais do que um pedreiro. Olha o prato, minha filha. Olha o prato pedreiro. Tu é doido? Ela comia 15... Olha, eu levei essa mulher pro Rio de Janeiro.
Doía, boy, quando a mulher fazia, moça, não tem self-service nela, não, é no peso. Mãe, eu botava 1,5 kg. Dava 170 conto de comida, só o prato dela, irmão. Ela rindo. Oxe. Lá, ela lá rindo em... mesmo. Ô, Walter, agora em Feira de Santana. Ela botou quase 1 kg de pudim, irmão, dentro do prato. Juro a você. Olha, deu. Foi R$59 no Feira de Pudim que ela botou? Jura, moço? Tá entregando ela. O Luke só pra rir, Luke é muito usando, seu filho. É. Perguntaram aqui. Como é que são a porra? A senhora já fez suruba? Eu não. Não, né? Fiz não. Eu vou botar um bocado de cipó em cima de mim. Aí não dá, né? Não dá, né, mãe? Não dá, né? Fala a verdade, mãe. Mas aí, veja bem, calma aí. Suruba a senhora nunca fez. Sim. Eu não sei nem se pode falar isso. Eu não boto minha mão no fogo, não. Eu acho que não pode, não. A cara tá jogando a gente ali, ó. Não pode, não. Eu não boto mesmo no fogo. A gente é vaza, a gente é vaza. Caralho, a senhora vem, a senhora já sabe, né? Que é um Big Brother. A gente é vaza. Beijo. Big Brother de porra, não. Calada, minha filha, só tá errada. Não de Big Brother, não. Ó, no dia assim, mãe, no dia. É que tem. A senhora deu quantas assim? Nenhuma, nenhuma. Até a tabaca de falar. Ela é do jogo, isso. Minha gente, é brincadeira, tá, plateia? Brincadeira. É brincadeira, brincadeira. Brincadeira não, que tu é fresco, fica na tua. É brincadeira, eu posso falar brincadeira. É brincadeira. Apoia as pés que eu levar pra mandar pro Taito. Pra mim, não. Leve aí pro seu apresentador. Perguntaram aqui também, se a senhora poderia abrir algum OnlyFans. Que porra é isso? O que é OnlyFans? O que é o quê? OnlyFans. OnlyFans. Eu não sei nem o que é. Mas ela gosta. Não, ela não. Já usou muito, já. Eu usei o quê? Peraí. Peraí. Que porra é isso que eu não sei? Aí, moça. Fala a verdade. Eu não sei o que porra é OnlyFans. OnlyFans. Ela já usou, já. É porque ela... Quem usou foi ele, esse fresco, que eu não sei nem o que põe. A senhora usou, não? Eu tô mentindo? Eu tô mentindo. Holy punk. É site de conteúdo adulto. A senhora pousar assim, com a senhora mãozinha aqui assim, ó, nua. Foto, lua. Só vem foto aquela, do seu corpo. Aquelas fotos do seu corpo. Oxi. Ninguém quer esse caralho. Trouxe pra ganhar dinheiro. Pra ganhar dinheiro. Pra ganhar dinheiro. Ninguém pra... quer na porta. Poxa, olha a fadinha aí. Olha a fadinha aí. A sanfona de Luiz Gonzaga. Mas... olha a fadinha aí. A sanfona de Luiz Gonzaga. Outra aqui. Pergunta se ela pegaria algum novinho da plateia daqui. Tem alguém que a senhora se interessa, não? Que sua massa, velho. Só os mais experientes, né? Nem a fadinha. Oxe, já piorou. A fadinha não. É quem cai com a eu. Nessa pegada a gente aprontou um PPP. Calma, pra finalizar aqui, outra pergunta. Pergunta se manhã já meteu no carro. Cheguei. E quem tá metendo no carro? Que não tem posição ali. Negocinho apertadinho. E aí, Miro? Oxi. E aí, Miro? É melhor meter no mato. No mato, no carro, motel calango. No motel calango. É melhor no motel calango. Porque tem um cara de mato no rabo. Mas no mato assim, manhã. A senhora já foi lá e tal, e sem eu querer... Eu não fui não, mas foi preciso, eu vou. Ah, eu ia perguntar se tinha passando uma ortigazinha ali e tal. Tinha, mas meu tabaco com ortiga. Tá chegando aqui mais pergunta aqui, viu? Vamos lá. Queria pedir um conselho amanhã. Minha mulher me bate, o que eu faço? Poxa, dá um bocado de bafetada na cara, tá? Bela de volta. Pronto. Que mais, meu Deus? Tá aqui, meu tem aqui... Agora é uma... Na verdade, é um comentário aqui. João Guilherme, pra Júlio. Ele é muito atencioso e carinhoso. Sou uma criança cadeirante e cheguei no dia da festa das crianças. Eita, manhã, foi. Tinha muita gente, estava uma festa linda e mesmo ele muito ocupado veio me receber. Olha aí, ó. Oi. Isso aí. E outra vez já, Tavares, já que ele tá assistindo a gente prometeu, viu, João Guilherme, que a gente vai na sua casa e pode se preparar. Visita a Júlia e manhã na sua casa, viu? A gente vai. A gente, quando fala, a gente mantém a palavra. Boa. Bora pegar o gancho. Vamos ir. Também. É, chama casa João Guilherme. Pronto. É um cadeirante. Ah, ele chegou com o maior carinho, velho. Ele e a mãe dele, tipo, parei tudo pra ir dar atenção a ele. Uhum. Entendeu? Ele só foi lá na festa. Ele não foi pra festa. Ele só foi pra ver eu e moinha. Massa, velho. Entendeu? Então, o carinho que a gente sentiu, aquela energia boa dele, foi algo surreal. Surreal, né, velho? Entendeu? Então, o cheiro, viu, meu lindo? Deus lhe abençoe. Ele veio de casa amarela. Não foi? Aí. Foi. Foi. Perguntaram aqui sobre a relação de manhã com os vizinhos também. Ela escolheu pra todo mundo. A minha relação é ótima. É ótima, né? É ótima. É ótima. Esse meter na minha vida, eu fecho de cabine. Eu tô mantendo muita liberdade aqui, viu? Rapaz, acho que encerrou aqui as perguntas. Vamos fazer o PPP aí com manhã?
Bora. PPP é o caralho. Calma, calma, manhã. PPP é o seguinte, mas a gente vai jogar. É, rapidinho. Ô, manhã, tá rouca demais. Deu uma aguinha aí pra sua mãe, pô. Pega aí, manhã, água, dá um gole aí, onde? O quê? Na água. Pra molhar só a garganta, percebe? De todo jeito. Mas deu uma olhadinha aí, ó. É melhor. Cara, e pega um pouquinho de água pra mim também aí, gente. Tá gelada aí. Não, tá natural. Esse caralho tem bebida, velho. Tem um maluco. Não tem bebida nesse caralho. Mentira, mano. Eu não. Eu não fiz nada, não. Eu não fiz nada, não. Ei, posso confessar? Foi a fadinha, viu? Foi a fadinha. Foi você, seu raparigo. Seu raparigo. Mas não foi a culpa, veio pra mim. Foi você, seu filho. É, vem cá, fadinha, pedindo desculpa. Quando acabar aqui, ó, já tá ligado, né? É, fadinha, quem se lascou foi eu. Né? PPP com manhã, né? Manhã a gente vai jogar uns atores aí. O Pabllo era eu que tu ia jogar em cima. Não. A gente vai jogar uns atores aí que a senhora vai dizer se a senhora pegaria ou não. Poxa, eu peguei tudo. Peguei tipo. Solta aí, Luke. É porque ela é do. Vai olhar pra aí, mãe. Ela é do rolo. Cadê, Luke? A senhora pegaria esses dois aí? Esse olha, pegava tu, ó. Eu namoro, viu? Toma a bolzinha dele ali, ó. Vai dizer na cara dela. Eu tô comendo a fadinha. Olha. Tony Ramos. Rapaz, que filha do caralho, vem. Pegava. Mas tá, pega Chico Goi, pega Chico. Você é dentro. Dentro. Dentro, Tony Ramos, dentro. Vai, passa mais. Fábio Assunção. Rapaz, cada um do caralho. Como é que não pega, né? Como é que não pega? Oxe, mas menino, eu peguei coronavírus, eu não pego Fábio Assunção. Oi, rapaz, que filha, vai mais. Calma, Remo. Cada homem do caralho. Esse é a senhora aguenta novinho assim? Oi, gente, eu aguento tudo, aguenta isso aí. Eixe! Já aprontei. Pensa papai. Pensa pai. Tá bom, minha gente. Olha o Castro. Rapaz, cada filha é do caralho. Minha gente tá apelando com manhã, viu? Tá caralho, rapaz. Manhã, para com essas coisas, manhã. A biqueta ficando dura. Olha, manhã. Bruno Galhaço. Rapaz, cada um do caralho. Vê. Tá delicioso, hein? Oxe, é um filé de um. Rapaz, torava tudo, não passa mais não. Passa mais nada, passa, não passa nada. Rapaz. Ela é do jogo, viu? E agora? Cadê? A fadinha. A fadinha. Pega amanhã, a fadinha, eu passo. Deixa eu cara esse cara. Qual é amanhã? Só a flexão ali, ó. Essa porta tá parecendo a muriçoca. É. Só pega, não. Pega mais, caralho. Por quê? Oxi, eu já tá dizendo fadinha. Fadinha. Ô, manhã, né, nessa resenha aí de pega ou não pega, qual foi o lugar mais... Inusitado. Inusitado, assim, que... Que a senhora furou. É. Oxi, na minha cama, mas é foda. Não, sem ser... Na... Mais assim, sinistro, algo que a senhora... E eu sei que eu meti todo canto. Eu meti em todo canto. Eita, que... Esse motel eu ia mesmo. Já entrou a pé no motel ou manhã? A pé? Sim. E tu entra com o carro, é? No motel? Tu entra dentro do quarto com o carro. Ah, não. Aí fudeu. É ligeira. Mãe é ligeira, pô. Tá brincando, né? Ela é do jogo mesmo. Isso. Tu chega dentro do motel com o carro, né? É. Tu tem que descer mais pro quarto. Tem que descer. Pra depois furar, então pronto. Mas veja só, de carro começou as coisas melhorarem. De carro, de moto, bicicleta, a pé do caralhado. Carroça. Já foi de carro. Carroça, cavalo. O negócio é levar o quê? O negócio é levar vara, amor. É só levar vara. Mas aí... Ô, Júlio, na resenha assim, próximos projetos de vocês, ou de viagem, ou de futuros quadros, você citou um aí, quais são, assim, daqui para o final do ano ou até para o ano que vem? Final do ano a gente está planejando, a gente está querendo fazer outra ação social, que é o Natal Solidário do Júlio e Manhã. A gente pretende colocar, contratar alguns artistas do Brega Funk, do Brega... Enfim, né? Então, os artistas de Recife lá dentro para se apresentar e convidar vários influenciadores como convidado lá no nosso evento. Vai ser um evento que vai ser
é aberto com a área privada para os convidados, influenciadores. Sim. Que aí a gente vai arrecadar alimento. E esses alimentos a gente vai tornar, vai fazer cesta básica para entregar para a comunidade carente. E a gente só está definindo um dia, mas vai ser em dezembro. Dezembro. Pô, massa. Muito, muito bom. Seria muito bom que todo influenciador tivesse essa tua ideia, essa iniciativa, entendeu? Porque a gente sabe que hoje tem muito influenciador que é meio que só o vem a nós, como você falou. Para ele só importa o número, ele só ganha, mas ganha tanto, não custa nada você também retribuir, entendeu? Pra... E uma hora, né? Okay. Não é possível que continue assim, né? Entendeu? Que é só vem, tipo, na hora de ajudar quem realmente precisa, entendeu? O pessoal não ajuda. Ou alguns fazem até de forma para, querendo ou não, gerar o conteúdo para se credibilizar. A gente sabe que pelos bastidores isso rola muito, entendeu? Não faz aquela coisa de bom coração, entendeu? E aí, e você fazendo isso, incentiva. Tomara que incentive realmente outros influenciadores, não só influenciador, como pessoas que também têm condições de fazer algo que possa ajudar. Ah, recebi uma novidade aí aqui dos bastidores, mas antes a última pergunta aqui, dessa vez para Júlio. Pergunta a Júlio, quando vai ser o casamento de Manhã e Galo Cego? Rapaz, Manhã já tá buchuda, só não sei como é que vai. De Galo Cego? Eu tô buchuda de quem? De Galo Cego. Eu tô buchuda desse arrombado. A gente foi pro Natal, a gente foi pro São João da Vila de Carlinhos Maia. Ah, os dois deu um perdido lá na pousada, né? É mesmo? É mentira desse fresco. Dois arrombados, ele e Galo Cego. Galo Cego, a senhora disse o quê? Se ele vier, eu quero ele. Manhã, não se envolva com isso, não. Porque eu tô falando o que ele me disse, Manhã. Oxi. Tu tem vergonha na tua cara, vai. Esse velho safado, o Galo Cego. Ai, diz que eu tô com o Galo Cego. Eu não tô dizendo o que ele disse, foi ele contra ele ontem. Só... Oh, farra! Ele não disse lá que engravidou Manhã? Não, não faz nada de Júlio, se foda. Ele falou lá. Eu disse a ele, ele disse que é uma boa fresco. Senhora, que disse que não ia assumir seu filho, é só não se virar. Eu não fico mais puxando, nem boi eu tenho. E chegou aí a música, né? Que ela prometeu que ia dançar com a fadinha. E Lambaçaia. Oi, Lambaçaia. Vem cá, vem cá. Olha. Vem cá, olha, Manhã. Oi. Oi. A gente tá aqui, Farinha. Vai, Manhã, levanta pra lançar. Levanta. Bom, eu vou levantar, tá bom. Ei, Farinha, vem cá, pô. Ensina a Fadinha, pô. Ensina a Fadinha. Opa aí. Lá. Ó, a câmera aqui, ó. Atrás. Lá atrás, ele tá ligando na televisão ali, ó. Vai logo, mãe. Eu tô levando a promessa. Vai, dança agora, vai. Cadê? Olha. Ai. Manhã do jogo. Eita porra. Eita porra. Vai, Fadinha, aprende. Vai pra trás, vai pra trás, vai pra trás. Pra você mais assim, vai, vai. Ai. Vem cá, Fadinha, gente. Olha, bota na ponta do calcanhar. Dá, tá falando, na ponta do calcanhar. Emílio tá mandando, dá tapa na ponta do Manhã, deu me livre, cara. Minha mãe tá vendo, pô. Tô pensando como, deu. Ei, vem cá, Fadinha, bota pra dançar. Vem, Fadinha, só um pouquinho, bora, vem. Vai descer na ponta do calcanhar, agora sim, ó, lá na ponta do calcanhar, descendo na ponta do calcanhar. Venha. Venha. Venha se bora com o celular. Esqueceram de pagar o Spotify Premium, o YouTube Premium. Olha. Vem cá, Felipe. Oi. Ela é muito animada, pô. Ela é muito animada. Ela tá se batizando com a Fadinha já. Não vai rolar. Dá bem, dá bem, não, meu. Dá bem. Ai. Oi. Tá bom, vai. Deixa ali, ó.
A gente ali. Que onda do cacete, meu irmão. Isso é abstinência. Meu irmão, que onda. Ei, aplausos pra amanhã, viu? Bota a plateia aí. Corta pra plateia. A plateia toda aí, meu velho. Ô, manhã. Muito obrigado, né? Calma, muito obrigado pelo entretenimento. O supra-sumo do entretenimento. Veja só. Ele mandou dar uma tapa na bunda da senhora, mas eu como um ele grande respeitador. Ele tá na tua cara. Eu não escrevi nada, não. Eu nem me lembro. Minha mãe tá vendo aí. Tua mãe tá vindo ou tá vendo? Minha mãe tá vendo, eu vou dar uma tapa na bunda da tua. Não é, mãe? Mas tua mãe chega, eu estouro tua cara aí na parede. Veja só, mãe. Hoje a senhora mora sozinha. Ou Júlio falou que mora no condomínio. Eu moro com um ex-sogro, que ele tem uma doença. Ele tem uma doença. É porque ela se separou e ficou com o ex, com o pai do ex-marido dela, entendeu? Ele tem uma doença curável, porque... aí eu deixei ele com ele. Ela separou, aí ele foi. Virou vida louca. A mãe não deixou o sogro ir embora porque sabia que ia sofrer, né? Isso ela ficou, carregou a cruz dela. Entendi. Era ele, então ela não deixa ele por nada. Muito massa isso, velho. Deixa eu moro os dois. Mora só a senhora e ele, que é um velho de 73 também. Pronto. Ele fez 73. Muito, muito massa isso. Pensei que morassem ambos juntos, mas. Não. Mas a mãe mora colada com a minha irmã, pô. Colado mesmo. A casa é colada, casa com casa. Casa é como se fosse uma vila, alguma coisa. Não, é minha casa, era grande. Aí eu dividi pra meus filhos. Dividiu pra tudinho. Só que, tipo, eu não moro lá, o outro não mora lá. Não tem nada. Foi embora. Aí foi de embora. Tudo e foi embora, só ficou. Aí ficou as três meninas. Aí lá com ela. Dei a elas. Das suas. São três filhas. E dois filhos. E dois filhos. A senhora já é vó de... Ela é vó de um bocado de neto. Eu tenho 10 netos. Eu tenho uma irmã que tem 6 filhos. Uma tem 6, uma mais nova tem 3. É a coxada mais nova. Ah, mas ela tem essa só por menino. Vai dizendo. A senhora... A mais velha tem 6, a segunda tem 3 e a terceira tem 1. E eu tenho uma bisnetinha. Sabe o nome de tudinho? Tenho. Dos netos? E ela louca pelos netos dela, não é difícil, não esquece de ninguém. É minha vida, a razão de eu viver. Ah, bisavô. É meu ex-sogro e meus netos, minha bisnetinha. É a razão de eu viver tudo. Rapaz, depois de hoje, a razão de eu viver é amanhã. É amanhã. Tô apaixonado pela senhora, viu? Quem? Amanhã é um amor. Mais fresco, é. Mas amanhã é um amor, boy. Amanhã ela é desse jeito, assim, porque é o jeito dela. Mas quem sabe cativar ela é a melhor pessoa do mundo. Entendeu? Entendi. É a melhor mãe do mundo. Da saia de junto, tá dependente, ela pode estar assim como for. De baixo, né? Mas é a melhor mãe do mundo, entendeu? Ô, dona Rosa, hoje a gente sabe que a senhora é personagem, vive da internet e tudo e tal. Mas antes. Mãe, puxa o microfone pra senhora, puxa. Eu sou a mesma pessoa. Não, calma. Eu não tenho internet pra falar. Mas antes da senhora virar esse fenômeno na internet. A senhora já trabalhou com o quê para poder sustentar? Porque a gente sabe que não é fácil sustentar os cinco meninos. Apanhando o lixo dos outros, lavando trouxa e mais trouxa de roupa para dar de comer a eles. Trabalhei em firma, trabalhei em padaria. Uhum. Mas passei muita fome, muito sereno, muito frio. Inverno, eu tenho que cobrir eles que nem a galinha para cobrir os pintinhos para não molhar eles. Mas eu venci. Porque lá. Manhinha fica. Manhinha. Por isso que eu digo, boy, que minha mãe enfrentou e não deu nenhum dos filhos dela. Tipo, não é qualquer. Não é qualquer mãe que passa, entendeu? Então, foi luta, mano. Por isso que hoje eu sei valorizar cada coisa, cada conquista na minha vida, eu sei valorizar. Porque não foi fácil, entendeu? Sim, a gente, como ela falou, a gente morava num barraco de tábua. E de plástico, né? Porque foi plástico, para depois ser lona e depois ser tábua. Quando eu olho pro passado e vejo hoje, que hoje minha mãe tá tendo uma mansão, ela não tem uma casa. Uhum. Pelo que ela tem. Hoje ela tá com uma casa de 2 andares, homem. Então, o que eu posso fazer por ela, eu faço porque eu sei. Tipo, eu passei quase 10 anos da minha vida. Farra até foi comigo na praia, não foi Farra. Quem tava lá comigo foi antes, foi o irmão dele.
O menino chegou lá e falou, poxa, Júlio tá... trabalhou quase 10 anos aqui comigo. Porque eu passei quase 10 anos na praia, homem. Vendendo peixe. Chegava em casa quando era mesmo, cara, com o pé todo cheio de bolha da areia do sol. Como ela falou, a gente catava carnaval. Carnaval, a gente amava o carnaval pra juntar as latinhas, bicho, pra ajudar dentro de casa. Tinha uma mãe dela assim, ó, vocês vão pra escola, come lá, merenda de lá, porque não tem almoço pra vocês, não. Não tem café da manhã. Caramba. Os filhos comiam cuscuz com café ou garapa de açúcar pra ir pra escola. Entendeu? E eu dizia merenda. E a comida que eu ganhava, eu ela ia guardava, né? E deixava pra eles, ia trabalhar com fome. Mas não deixava eles com fome. Mãe é mancha. Guerreira. Entendeu? Então, por isso que eu digo. É a estrela que tem medo pra brilhar. E eu vou brilhar até o fim da minha vida. Eu tô passando com manhã. É. Manhã, tu é pica, o resto é cu. Bota nele. E mim não, ele vai ter foda. Então, homem, por isso que eu digo, hoje por isso que o pessoal fala, pô, Júlio, tu não mudasse. Hoje eu tenho uma X4, hoje eu moro num apartamento top. Hein? Hoje, eu costumo dizer que a gente trabalha na vida da gente e acha que tudo é dinheiro. Entendeu? Eu trabalhei muito pensando que tudo na minha vida é dinheiro. Hoje eu posso dar o luxo, o melhor luxo pra ela. Ela pode morar no melhor lugar de Boa Viagem se ela quisesse hoje. Entendeu? Então eu posso proporcionar a melhor vida pra ela. Mas a gente acha que tudo na vida é dinheiro, mas nem tudo, mano. Então uma coisa que dinheiro nunca vai comprar é caráter de um homem. Verdade. Nunca. Nunca, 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 nunca. 99% da vida da gente é envolvido no dinheiro. Mas esse 1% que a gente tem é como se fosse os 99% que o dinheiro cobre. Então, hoje, na minha vida, dinheiro não é problema. Entendeu? Não é problema. Mas eu nunca vou mudar a minha essência, mano. Nunca. Dinheiro, ele não muda homem nenhum. Ele simplesmente mostra quem é um homem, quem é o homem que tá dentro dele. Entendeu? Então... Pesado. Então, eu digo pra Deus todos os dias, Deus, se eu mudar, tira tudo que eu tenho da minha vida e manda eu voltar pra vida que eu tinha. Porque o lugar que eu saí, eu quero que muitas pessoas se espelhem na minha história, e dizer assim, lá onde eu moro, onde a gente mora, lá onde a mãe mora, quero que as pessoas olhem pra mim e digam, porra, Júlio veio do barraco, pô, fudido aqui, a mãe dele sofreu, vendeu, catou latinha, trabalhou no carnaval vendendo cerveja, fazia tudo. O cara hoje tem uma X4. Vou trabalhar para o ano que vem, eu comprar um carro melhor, mano, para mim. E a galera olha para mim e diga, porra, esse cara é foda. Se deu certo para ele, vai dar para mim. E eu não digo certo em internet. Eu digo em qualquer área da vida. Eu quero que as pessoas se espelhem na minha história para ter sucesso. Então, o que eu posso fazer, o que eu puder fazer para que as pessoas se espelhem na minha história, na minha vida, na história da minha mãe. Muitas mães aí que reclamam da vida, tá? Hoje, querendo ou não, tem... Ah, porque não tem nada. Mano, a gente tem que aprender a ser mais grato a Deus, porque se você hoje amanhece com vida, não amanhece num hospital, você amanhece com saúde, você já tem tudo na sua casa, você já tem tudo na sua vida. Você só precisa levantar a cabeça, ter fé em Deus e ir pra rua. Não é feio catar latinha, não é feio vender trufa, não é feio vender água. Não é feio não, mano. Feio é tirar de um pai de família, de uma mãe de família que não tem. Feio é você estar se vitimizando em casa, se dando uma de coitadinho e podendo ir pra rua conseguir algo para o seu filho. Porque sair pra rua pra trabalhar ou pra pedir, mano, você vai voltar com alguma coisa. Então, tirar o vitimismo. Essa aqui, ó, ela nunca se vitimizou, não. Ela trabalhava de manhã quebrando panela, cabo de panela numa empresa. Chegava em casa, tomava um banho e ia trabalhar num bar de noite. E ainda faltava pra gente, entendeu? Eu nunca cheguei em casa e ficava questionando pela vida que eu tinha, não. Hoje, todo mundo aí do Baracho que tá me assistindo, hoje, irmão Mel, Tengel, todo mundo que é próximo a mim, a galera que já trabalhou comigo no multinível, sabe, mano, meu irmão tá aqui, ó, sabe o quanto eu dizia pra mim todos os dias, eu vou ser um cara de sucesso, eu vou ser rico, eu vou ter muito dinheiro, eu vou ser um cara que a galera vai se espelhar em mim. E quando eu digo ser rico e ter muito dinheiro, não é no sentido de esnobação, de ostentação, mas é no sentido de um cara realmente com sucesso, um cara que eu não quero que minha mãe volte para a vida que ela tinha, um cara que quando minha irmã procure algo dentro de casa para comer, minhas irmãs não passem fome. Eu não dou luxo a minhas irmãs, mas minhas irmãs não podem chegar para qualquer pessoa e dizer assim, eu passo necessidade com meus filhos, não.
Eu não deixo. Eu sou hoje a base, o pilar da minha família. Então não deixo faltar nada. Esse ano foi o ano que meu sobrinho ganhou um presente de loja digno. Digno. Mandei, eu quero bicicleta, eu quero bicicleta. Comprei 3 bicicletas zero. Comprei bebê rebom, comprei sapato, comprei tudo, mano. Sabe o que é mais gratificante? Que aquele dinheiro ali não fez um pouquinho de falta pra mim. Entendeu? Mas por quê? Porque eu dizia pra mim sempre. Eu nunca me vitimizei por eu morar no barraco de tábua, por eu passar fome, por eu não ter nada. Nunca me vitimizei. Simplesmente eu colocava o desejo no meu coração de mudar de vida. Se era com internet, se era com engenharia, se era com multinível, se era vendendo água, qualquer outra coisa. Mas eu dizia pra mim sempre. Eu vou ter sucesso. Tem um quadro dos sonhos que eu digo para vocês, plateia, que tá aí. Quadro dos sonhos é algo que é muito grande na vida da gente, tá? Algo que é muito grande. Quando o Júlio fez o quadro dos sonhos dele, foi em 2016. Aqui, ó. Olhou para mim e disse, tu tá ficando é doido. Coloquei carro, coloquei cartão black, coloquei viagem. Coloquei apartamento, coloquei relógio, coloquei iPhone do ano. 2016, gente. 2016. Toda vez que eu queria desistir, eu olhava pro meu quadro dos sonhos e queria chorar. E dizia, Deus, eu vou ter tudo isso aqui, ó. Tudo isso aqui eu vou ter. Toda vez que eu olhava, aquilo me motivava, gente. Me motivava tanto que aquilo ardia no meu coração. O Walter pegava na minha mão e fazia, tu não vai desistir, não. Eu dizia, pô, tá sendo difícil. Mas eu vou realizar tudo isso aqui, ó. Hoje eu tenho um X4, hoje eu viajo o Brasil inteiro, hoje eu tenho o iPhone do ano, hoje eu tenho o relógio do ano, hoje eu tenho o cartão black, hoje eu faço o que eu quero na minha vida, irmão. Mas foi em 2016 que eu decidi um quadro dos sonhos que ia mudar a minha vida. E esse ano eu realizei todos os meus sonhos. E sabe o que eu fiz? Quadro dos sonhos de novo. Que 2024 vai vir mais novos sonhos realizados. E é isso que eu quero. Que você aí em casa que tá me assistindo, não se vitimize. Júlio que saiu do nada ali, ó. Que muitos diziam que ia ser bandido. Minha própria família disse que eu ia ser bandido, que eu não ia ser nada. Eu fui o primeiro da minha família a ter uma graduação. Eu nunca briguei com ninguém quando dizia isso, é apenas um bandido. A família do meu pai, a maioria morreu de tiro. Mataram, tiraram a vida dos meus primos. Meu próprio pai jogava praga sobre mim. Minha própria família, de onde eu moro hoje, me humilhava. No sentido do que não entendia, gente. Eu não culpo eles, tá? Eles são vítimas de outras vítimas. Eles só passam aquilo que eles têm. Se eles não tiverem amor, ninguém vai passar amor. Se eles não têm ninguém na família que tem sucesso, eles não vão mostrar, eles não vão querer ter sucesso. Na minha família, ninguém teve sucesso. Ninguém. Mas eu queria aquilo para minha vida. E dizia, Deus, o que tu me deu foi saúde. E eu vou lutar todos os dias para mudar a vida dessa mulher aqui, ó. Essa mulher sofreu muito, homem. Essa mulher sofreu tanto. Mas tanto. Que o que eu faço por ela hoje ainda é pouco pro que ela merece. Tudo faço de vitória. Para o que ela merece é pouco. Muito pouco para o que ela merece. Entendeu? Então, o que faz eu dormir 4 horas por dia, gente, não é o dinheiro não, tá? Não é o dinheiro. É a vida, ó, que ela vai ter e vai permanecer tendo. Porque ela é o motivo de eu trabalhar todos os dias e dar o meu melhor, gente. E eu digo pra vocês, faça quadro dos sonhos. Toda vez que vocês pensarem em desistir, olhe sempre aquele quadro e diga assim, ó, eu sou foda, eu sou foda, eu sou foda e eu vou realizar. Porque Júlio conseguiu, vocês também conseguem, mano. Todo mundo consegue. Só basta ter determinação e fé em Deus. Colocar a vida pra frente e vai conseguir. Vai conseguir. Para de vitimismo. Só tem saúde e bota pra frente. Que eu tenho certeza que vai dar certo. Pode ter certeza. Não deu pra mim? Aulas e palestras. Eu tô aqui parando. Ei. Pica. Hoje eu vou dormir com 4 pessoas. Juro por Deus. Juro por Deus. Eu vou fazer, pô. Eu vou fazer. Faça, boy. Vou fazer de verdade. É a lei da atração. A mente só vai atrair pra sua vida tudo que você pensa. Vou fazer, de verdade. Tudo que você pensa. Cara, eu era muito negativo. Até eu entender que a lei da atração era algo que ia mudar a minha vida. Isso é verdade. Entendeu? Ecossistema, mano. Começa a se encontrar com gente que tem um pensamento que você tem. Gente que só tem negatividade, mano. O teu ecossistema vai vencer isso. Se você tá com pessoas que tá com o mesmo objetivo que você, pode ter certeza, você vai crescer. Sua vida muda. Se você tá com pessoas que vai pensar, que vai te colocar para baixo, que não tem nada, porque como é que uma pessoa vai te mostrar o que é sucesso se ela nunca teve, irmão? Não existe isso. Rapaz, eu era fã dele, sem conhecer ele. Não existe. Agora que eu conheço, eu sou mais fã ainda. Bota fé. Não existe. Não existe. Hoje eu mudei todo o meu ciclo de amizade. A galera acha que eu mudei. Júlio mudou porque Júlio tá rico. Júlio tá com uma vida melhor. Não, gente. Eu mudei
Porque eu entendi que se as pessoas não quiserem seguir o meu passo e quiser ter a vida que eu tenho, são as pessoas que, tipo, se você não sabe onde quer chegar, qualquer lugar serve. E eu sei o que eu quero da minha vida. Então eu quero pessoas no meu lado, quero pessoas ao meu redor que realmente tenha propósito que eu tenho, tenha sonhos, tenha desejo, tenha vontade de vencer. Então isso vai me ajudar a ter mais vontade ainda e não desistir. Então quando você está com pessoas negativas, a negatividade daquelas pessoas vem sobre a tua vida. E quando ela vem sobre a tua vida, mano, pode ter certeza, só vai puxa. Te desanimar. Então ela vai te puxar igual imã. Tudo tem que mudar. Verdade. Tudo. Rapaz, foi foda, viu? Tocou, sim. De verdade. Parabéns, Júlio. Parabéns, mãinha. Pelo filho que a senhora tem. E parabéns, Júlio, pela mãe que. E parabéns que a gente pela tem. Escolha da gente hoje. É. Porra. Bate palma pra gente. Obrigado, Brito. Obrigado por terem aceitado e ter vindo pra cá. Que a gente fala que a gente é uma bagunça organizada. Tem ali uma pessoa aqui que vai dar tá dando suporte pra gente ali. A gente abre o jogo, pô. A gente começa, a gente não tem nenhuma pergunta assim, engatilhada, não tem um roteiro. Pra vocês, a gente não tem roteiro, a gente não tem nada. A gente só convida a turma que a gente conhece. Mas isso é bom. Que é amigo, pra deixar as pessoas bem à vontade. Tipo, acho que faltando 15 minutos pra começar, pra dar. Pra ser o horário, a gente se pergunta. E aí, fizesse alguma pergunta? Não. Organizasse alguma coisa? Não. Aí, no decorrer dessa semana, foi que a gente descobriu uma luz divina na vida da gente. Tá ali, ó. A estrela brilhando. Que tá ali, a estrela brilhando ali, ó. Que aí pegou e fez. Eita, mas não pode aparecer, não. Não, calma. Pô, não corta pra plateia, não. Que ela fez. Minha gente, vocês já fizeram. Algum mapa dos convidados de vocês? Vocês pesquisaram, estudaram alguma coisa? Não. A gente só bota a galera pra sentar lá e começa a perguntar, começa a conversar. E aí termina rolando essa naturalidade que tem, tá ligado? O brinde deles. E aí é isso. E graças a Deus tá dando certo, entendeu? A gente vem, senta, conversa. O pessoal fica bem à vontade. Apanha, chora, liga pros outros, liga pra mãe de alguém que tá na plateia e diz que o filho tá fazendo isso, coisa errada. A brincadeira com. Unir a brincadeira com papo sério também, né? Com papo sério e assim, a intenção do podcast da gente, Júlio e Manhã, é exemplo, o pessoal que vem sendo os convidados, quem tá assistindo conhece o pessoal só pela internet, entendeu? Não conhece o por trás, o como fez para chegar, toda a história, entendeu? Garanto que muita gente que está assistindo não sabia da caminhada de vocês. Tá? Muita gente acha que, bom, eita, surgiu do nada, virou famoso e a gente sabe que não é. É um longo tempo de caminhada para chegar até onde está e vai ser mais uma caminhada para chegar mais longe ainda, para galgar outros sonhos, feito você falou que vai vir outro quadro dos sonhos, 2024, e aí como vai ter muito mais sucesso lá para frente, com certeza eu sei, o pessoal que vai passar a acompanhar de agora já vai ter uma noção, tipo, opa, o pessoal não é só daquele tempo, o pessoal já é de muito tempo atrás também da caminhada, entendeu? Não, não, não é como eu disse, não é da noite pro dia, tô famoso, existe a virada de chave, lógico, entendeu? Mas tem todo um processo para você conseguir chegar nessa virada. E eu juro por Deus que hoje eu vou fazer o quadro dos sonhos. Não, eu vou também, pô. Eu vou. Tu é doido. Pode fazer, mano. Faça. Eu vou fazer. Depois eu vou lhe marcar no Instagram. Pode fazer e marcar. Eu digo a você, mas sem brincadeira, mano. É a lei da atração. Mano, pode passar 10 anos. Mas você sempre... Bota em um lugar. O meu eu deixei num quarto que eu morava num quadradinho. Isso a gente tem acabado... Eu tinha acabado de fazer minha casa de alvenaria. Meu quadradinho de alvenaria. Uhum. Eu sempre deixava lá. Todo mundo que entrava lá em casa me chamava de louco, homem. Todo mundo. Todo mundo. Ah, é um negócio assim, porque eu coloquei um cartão black, bicho. A minha... É verdade. Quando você tem um cartão black, você olha assim e fala, porra, boy. Porra, eu tô no meio de gente grande. É. Entendeu? É como eu digo, a questão não é dinheiro. A questão não é dinheiro. A questão é você começar... Coisas simples que vai começar a girar ali dentro. E toda vez eu olhava para aquele quadro de sonhos, eu não vou mentir para você, eu chorava. Eu achava na minha cabeça, pô, velho, até quando isso vai acontecer? Mas eu olhava gente que eu me espelhava, não na internet, mas com várias histórias que eu olhava,
quadro sonho se realizava com 10 anos, 15 anos, porra, porque o meu um dia vai. Mas também tava determinado a chegar, né? É verdade. Um dia vai. E aí é um negócio massa que tu falou, Júlio. É que, tipo, você fez seu quadro dos sonhos e aí tudo que você falou aí, você nunca se vitimizou. Nunca se vitimizou e também nunca se questionou, meu Deus, será que não vai acontecer? Você sempre falando, vai acontecer, um dia vai acontecer. Sempre tendo a certeza. A certeza, tendo a fé de que ia acontecer. E isso é massa, velho. Meu irmão chegou pra mim, pô, fez Júlio, vai falar. Quantas vezes eu dizia outra? Vai, tu vai fazer um concurso, bicho, tu é inteligente. Mano, eu fiz a prova do Enem, último ano que eu fiz, acho que foi 2020, não foi? Por aí. Eu tirei 981 pontos na prova de matemática. Caralho. Porra. Entendeu? Então, tipo, eu, graças a Deus, o concurso que eu fizesse, eu passava. Fiz o concurso em dois, acho que foi 2013 que eu fiz o concurso da CBTU, foi 2012. Eu passei como técnico de edificações, eu tava no curso de engenharia. Entendi. Mas eu nunca olhava Júlio, não desmerecendo ninguém, tá, gente? Mas eu nunca me via trabalhando pros outros, homem. Entendeu? Quem vende água no sinal é empreendedor. É verdade. Quem vende caldinho na praia é empreendedor. Quem tem barraco... Mano, eu acredito que uma pessoa hoje for pro sinal vender água, ela ganha bem mais do que uma pessoa que trabalha de carteira assinada, mano. Ganha bem mais. Justo. Ganha muito bem mais. Entendeu? Então, aí eu tinha esse desejo no meu coração. Nunca tive vergonha de ser quem eu era. Nunca, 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 nunca. Chegava no curso, a galera, ó, vamos estudar na casa da pessoa que tem em casa, que a maioria era filhinho de papai. Uhum. Morava em prédio. Fazia, gente, eu moro num barraco. Se vocês quiserem ir pra lá, só tem lá. Mas nunca mostrei vergonha da pessoa que eu era. Nunca. Massa, por isso que eu acho que Deus me abençoou tanto hoje. Porque eu nunca tive vergonha de ser quem eu sou. Nunca tive vergonha de dizer que eu passava fome. Nunca tive vergonha de dizer que eu morava num barraco de Tauba. Nunca tive vergonha da minha mãe. Porque ela é assim sempre, dependendo da internet. Hoje ela tem plano de saúde. Coloquei o plano de saúde dela. Tava lá ou não tava no quadro de sonhos? O seu plano de saúde? Ela tá aí, ó. Plano de saúde hoje com os melhores hospitais daqui de Recife. Mas coloquei no quadro dos sonhos. Tem que ser, né? Pelo que eu tô apronto aí, tem que ser... Coloquei. Tem que ser um plano bom, né, manhã? Coloquei. Então, quando ela dizia pra mim, não é fazer nem publicidade, gente. Mas ela falava, a senhora queria... Qual hospital que a senhora queria plano de saúde? Português. E hoje ela tem um plano lá. Tudo que ela queria, eu tava plano de saúde. Eu poderia pagar um mais baixo pra ela. Uhum. Mas eu disse, eu só vou pagar o que ela quer. Onde vai atender ela, onde ela quer. Muito bom, velho. Mas tudo hoje, lei da atração, mano. Lei da atração. JP, você só vai dormir hoje quando mandar uma fotinha do seu quadro dos sonhos pra mim, viu? Se prepare, meu amigo. Faça. Faça. E bote, no, como eu falei, coloque no lugar que você vai olhar pra ele todos os dias, mano. Não é pra você colocar num lugar que você vai passar e não vai ver, não. Cole no seu quarto, em frente ao seu guarda-roupa. Em cima da cama, qualquer dormir olhando. Pai. Qualquer lugar, mano. Porque toda vez que alguém pensa, que alguém tem um quadro dos sonhos, que pensa em desistir, que olha pra aquilo ali, mano, pode ter certeza que se motiva. Inspiração, né, velho? Ah, Júlio, tu sempre foi motivado? Não, mano. Batia a bad, achava que uma hora, mas relaxava, respirava fundo, olhava e não. Ah, pô, deu certo pros outros que não vai dar pra mim. Não vai dar pra mim, tá com a mula não, né? Sorri assim. Mas é porque pela situação que a gente vive, mano. Já imaginasse um cara com um barraco de Itaúba hoje, tem um apartamento, tá, tem uma X4, tá dando uma casa de dois andares, construindo uma casa de dois andares pra mãe. A gente comprou o carro do meu irmão. Vai ter piscina lá, dona Rosa? Não, ela quis não. Vai ter um chuveirão. Vai ter um chuveirão em cima da laje dela lá, do segundo andar. No segundo andar, vai ser um chuveirão, botar umas cadeiras pra ela se bronzear, colocar um projetor pra virar um mini cinema pra ela lá. E na inauguração, churrasco e show do farra. Não, o dia da inauguração vai ser o show do farra, vai fechar a rua. Show do farra, vai. Cachê, viu? Sem cachê. Mas a gente vai fechar a rua, homem, a gente vai fechar a rua, vai ser um evento, o dia da inauguração da casa. Entendeu? Vai ser um evento. Bota JP pra abrir e depois farra. Tá aí. Ainda bora fazer cobrir, fechando. Inclusive, já tem vários programas de TV que querem ir pra lá. E cobrir lá, né? Cobrir massa, a... velho. A negócio na casa. Porque, mano, eu digo a você, é algo que, tipo... É evento, né? Não é porque seja... Não, o problema não é o evento, tá ligado? Eu vou dar o evento porque é algo que, tipo... Pô, velho, você saiu da lama, você saiu do nada ali, como Zé Ninguém. E hoje, ela... Quando ela entrou, quando a gente voltou de viagem, que ela entrou dentro da casa dela, que ela viu o jeito que tava, ela já endoidou, homem. Essa mulher aqui, farra, essa mulher aqui pra trocar a cama, não foi, ó? Trocou. Ela esculhambou a arquiteta de tudo que tu imaginava. Foi mesmo, foi. É o quê, mãe? Ah, se não você manda na melhor, sua não, casa, na minha você manda um cacau de bala, velho. Sério, boy.
Foi mesmo, foi. Porque ela não queria. Receita. A cama dela é aquelas camas de 1980 antigamente. Nada a ver, que o pau é grosso. Aquela cama já sofreu, falou? E ela queria, porque queria. A gente, graças a Deus, Farra foi lá ainda, vou lhe dar uma cama. Ela, vi no seu, aí começou. Aí, uhum. Porque ela não queria. E graças a Deus, alguém entrou na mente dela e conseguiu. Foi moldando a mente, né, mãe? Então ela vai ter uma varanda privativa, entendeu? Massa, velho. Ela vai ter uma varanda privativa. Acorda ali pro irmão subir. Entendeu? Vai, tem visão pra todo canto, tem visão pra árvore, tem visão pro cemitério da Vaza. Então, tipo, tudo vai... Pô, cemitério. Pra ver o finado. Eu gosto muito. Então é uma realização, entendeu? Isso é algo que eu queria comprar uma casa pra ela, uhum. Tirar ela. Não, não é tirar ela de lá por conta de orgulho, entendeu? É por conta de segurança. Segurança. Lá ela não tem segurança. Então a gente vai colocar uma equipe de segurança pra monitorar a casa dela 24 horas. Boa. Porque, né, como eu disse, né, gente? A gente não tá rico, gente. Mas a galera que olha a gente, por trás da internet, vem de fora. Ver a gente viajando, ver a gente com carro, ver a gente construindo. Mas é muito trabalho, homem. Acredito. Se eu tiver... uma coisa que Barão me disse. Barão, cheiro, viu, meu lindo? Que ele disse uma coisa pra mim. Júlio, só tô rico quando o dinheiro estiver rodando na minha conta e eu não estiver trabalhando mais. É exatamente isso. A mesma coisa. É tipo isso. Eu não tô rico, não, mas se eu deixar de trabalhar hoje, passar um mês sem trabalhar, eu vou viver, vou. E o resto dos meses? As contas vêm. As contas vêm. Sonhos vêm. Eu não zerei meu game ainda, não. Uhum. Então, realizei meu quadro dos sonhos todinho esse ano. Eu já tenho um sonho para 2024. Então, se eu não correr atrás, aquele sonho ali vai ficar para outro ano. E aquilo só depende de mim. Seu quadro do sonho vai depender de você. Não é questão de tempo. É questão de quanto você vai se dedicar para realizar ele. Acabou. E aí, aproveitando pegando um gancho aí, Júlio. Teu maior sonho hoje, assim... Qual é? Se puder contar. Se vou, assim, eu sou muito supersticioso em falar, meu maior sonho é tal, não sei o quê, porque... Zico. Eu rapaz, tenho isso do pessoal botar meu olhado. Meu maior sonho hoje é dar conforto. 100%. Hoje eu não dou 100% de conforto a toda a minha família. Eu dou o básico, como eu falei. Uhum. É dar conforto a toda a minha família. Abrir um negócio para minhas irmãs, não depender de mim, sim depender delas, ser empreendedoras, sim. Ter o próprio negocinho dela e dizer assim, pô, eu sou independente. Massa. Entendeu? Minha mãe hoje, o que ela precisa ela ter, mas quero deixar tudo. Tudo. No piscar do olho, ela ser assim. Como eu disse, a questão não é dinheiro, tá, gente? É realização. Uhum. Então, tudo hoje que ela precisar, ela ter. Quando eu não estiver em casa, ela tá com alguém ali que vai estar resolvendo tudo. E hoje eu não tenho isso. Entendeu? Uhum. Então, mas a gente tá trabalhando pra isso. Entendi. E aí, projetos, Júlio, você falou de empreender. Hoje... você vive da internet, entendeu? Hoje eu vivo da internet. Mas tu tem algum projeto de montar algo pra você que também rentabilize fora a internet? Tenho. Meu irmão é nutricionista, já disse a ele que o ano que vem se organizar pra ele abrir um consultório pra ele. Eu vou abrir abrir uma construtora, entendeu? Tem os stand-up que a gente vai fazer, show de humor que a gente vai fazer. Então, tipo, a gente não vai viver... Porque quando a gente vive na internet, eu acho que o pessoal acha que é só Instagram. Não, gente. Não, internet é tudo. Tudo, internet é tudo, que envolve internet, produto, tudo é, entendeu? Você é sócio da banda. Olha, já tá pertinho, viu? Cala, você já chegou pra falar as coisas que já tá, não sabia. Amanhã vai ser dona da banda mesmo, uma sóciazinha da banda? Eu não, tô dando nem da minha banda. Pra ele. Devia ser dessa linha, Felipe Farra, viu? Isso que Farra falou tava no meu planejamento, mas não queria falar, né? Mas ele acabou falando, então... Tá vendo, né, Pedão? Não foi eu não, viu? Comprava um Bora Burger e por aí vai. Então, quem pensou em falar com ele pra abrir uma franquia, vamos Bora Burger. Vamos abrir um... Mano, nós fazemos publicidade. Não, eu já disse, é o melhor hambúrguer. Não existe hambúrguer melhor, mano. Vambora Burger. Não existe. Vambora Burger é o melhor hambúrguer do Brasil. Disparado. Não existe. Disparado. Eu viajo o Brasil inteiro. A gente diz o quê, Walter? O Walter, quando a gente chega lá, a gente diz o quê? A gente diz, porra, boy, queria um Vambora agora, né? É o Vambora, Vambora Burger, pô. Porque a gente liga pra ele, cansado, bora pedir Vambora Burger. Liga pra ele, Fábio. Não, depois dessa não vai mandar um hambúrguer pra gente. Entendeu? Liga pra ele, Fábio. Eu digo pra você, olha, boy, lá no prédio, a galera, Júlio Hambúrguer, mano, quer hambúrguer bom? Vambora. Vambora Burger. É verdade. Quer hambúrguer bom? Vambora Burger. Bora, liga pro você aí. Você come e dá vontade de comer mais, mano, é loucura. É loucura. Eu digo, Bruno, fala o segredo desse hambúrguer aí pra fazer em casa. Ele, não digo, não. Mas é loucura. A fórmula secreta. Dá um corte bom pra ele fazer.
a publi dele. Mas é bom. É muito bom, é bom de verdade. É isso aí. Queria agradecer muito a presença de vocês. Vocês toparam. A rotina deve ser corrida. Não sei a minha, mas. Obrigado. Ei, vambora. Pode entrar em cena. A gente quer vambora. Tem arroba hoje. Tu tá ok? Cagando, não tem problema. Eu quero de fraldinha, mas arrocha aí. Posso contar a condição aqui? Tá, porra. Fraldinha, né? Por que tu tá da fralda aí? Olha, ação. Bora comer lá? A gente vai comer, a gente vai chegar pra comer aí. Bora, que eu quero também. Bora, que é o meu de casa, vambora. Desligou. Desligou esse safado. Ele tá cagando. Ele tá cagando, né, Paulo? Mas é isso, a gente... Foi isso que falou. A gente trouxe uma lembrancinha pra vocês aí. Do nosso patrocinador, da Oca. Olha que maravilha. Olha. Poxa, isso tudo, é. É. Menino, que chique. Verão tá chegando. Uma lembrancinha da Eco, copos e brindes também. Olha, isso aqui, pode fazer... Isso aqui, sabe onde vai? Hã? A laje dela. Pronto. Que honra, viu? Que honra. A caneca também. Vai. A caneca. Meu filho, é presente também. Caneca... Pra você tomar, ela só vai dar se vocês forem lá, porque ela, tudo que ela ganha de copo, ela não deixa ninguém tocar, meu. É um carinho pro copo, quebre qualquer coisa na cadela, quebra a TV, mas não quebra o copo. Mas não quebra o copo. Mas não quebra o copo, eu gostei, isso aqui vai pro meu quarto e outro vai pra laje dela. Pra laje. A Oca é uma loja masculina, mas tu desenrolou o que pra dona Mônica? Tem um óculos de sol que o velho tá chegando, pra senhora ficar... Vai pra laje dela assim já, viu? Me dê pra E aí, é isso. Queria agradecer mais uma vez. Obrigado por terem contado um pedaço da história de vocês. Deixa aqui, mãe. Que... Não dá pra ficar sério, não. E parabenizar também a senhora, dona Rosa, pela mulher guerreira que a senhora é, pela história que a senhora contou, que não é fácil ser mãe solo, podemos dizer assim, e criar cinco filhos sozinha não é fácil, deve ser muito difícil. Pelo tudo que a senhora passou, que a senhora contou de vender latinha. Eu só não trafiquei, nem me prostituí, nem nunca mexi nada de ninguém. Mal usou o negocinho. Mal o resto. Meteu mal na sua cara. Mal o resto, tudo que ele fazia, eu fazia. E parabéns, de verdade. Queria pedir uma salva de palmas à dona Rosa. Hoje foi a dona Rosa, amanhã, essa guerreira. E também, parabenizar também, Júlio, porque eu tenho certeza que muita gente lá no Patacho. Sei que quando você tá por lá, os meninos, a criançada, deve olhar para você e se inspirar e pensar. Se ele é daqui da comunidade, conseguiu chegar, a gente também consegue. Mano, minha comunidade hoje mudou. Entendeu? Hoje a gente conseguiu dar uma festa para as crianças que as crianças nunca teve lá. Foi eu vi no Insta. Entendeu? Então a gente deu o melhor da gente. A gente vai fazer um Natal solidário lá. Então, tipo, lá hoje, virou uma vila, tipo Carlinhos Maia, porque lá hoje o que mais sempre tá chegando artista lá, entendeu? Sim. Sempre. É galera que o pessoal lá sempre queria, sonhou em conhecer, que vai pra lá hoje e eles conhecem. Vira um ponto turístico, digamos, entendeu? Assim. Então a galera lá hoje, a comunidade da gente já é muito bem vista. Então tem muitos artistas que não foi lá, por conta de tempo, que não bateu com a gente, que quer ir lá. E a gente recebe todo mundo, como se fosse de braços abertos. A gente vai fazer um evento, como eu falei, né? O Natal Solidário, minha gente, vai ser em dezembro. Vai ser um evento aberto, mas com uma área privada para os nossos convidados, que a gente vai convidar o máximo possível de influenciador, amigo nosso. Massa. Entendeu? Para estar lá. Porque eu acredito que algum influenciador que vai receber o convite, que vai prestar essa homenagem para a gente também lá, possa ser que faça o mesmo depois. Exato. Entendeu? Imagine se eu dou uma festa, arrecada o alimento, o outro vem e faz a mesma coisa, então a gente consegue alcançar mais pessoas. Boa. Entendeu? E desculpa te interromper. Isso é numa proporção não tão grande de influenciadores de milhões ou milhares de seguidores. A gente pode até fazer alguma coisa, Cazé, para o pessoal que vinha da plateia para cá, a gente pode meio que arrecadar também algum alimento, roupa. Muito bom. Ou que seja para quando for no Natal Solidário, Júlio. A partir da próxima. Júlio tá aqui, ó. Pra juntar aí. Não vai ser uma coisa de grande proporção, mas vai ser de coração. Se cada um pouquinho, né? Foi até pra falar assim, em arrecada roupa, a gente até também pensou num projeto, não foi, Walter? Que todo meu projeto eu converso com o meu irmão. Nisso a gente só resolve as coisas junto. Senta, vamos botar no papel, a gente tirar do papel e a gente vai fazer tipo um.
que a gente teve essa ideia no treinamento que a gente fez em Brasília. Uhum. De a gente fazer um... A gente vai pegar uma comunidade, vai montar um shopping lá, um mini shopping, vai colocar várias roupas, vai distribuir uma moedinha pra ele, lá eles vão entrar pra comprar o que eles quiserem. Massa, velho. Não é dinheiro real, mas aquela moedinha. Sim. Que a gente vai dar, vai distribuir pra eles, tipo, entrar e comprar tudo que ele quiser pra ele e a família. Massa. Dele. E sair de lá, mano, e a gente vai, a gente tá com esse projeto pra iniciar, acredito que no começo já de 2024. Uhum. Então nós vai, a gente vai começar na Várzea, que é o nosso bairro, nossa comunidade, vai começar a Várzea e vai sair em várias. Então todo muito mês bom. A gente vai fazer isso. Vai pôr uma criança melhor. Pra entrar lá. Como é que tu vai fazer isso, Júlio? A gente vai juntar os nossos amigos, vai arrecadar, a gente vai tirar um valor nosso pra comprar e pegar de um amigo. Então, tipo, cada coisa que a gente fizer, alguém vem, compra uma peça de roupa, qualquer valor, uhum. traz, dá pra gente, a gente vai juntar, levar, montar isso em alguma comunidade e fazer com que as crianças comprem tudo que eles quisessem, como se fosse um shopping. Uhum. Entendeu? Massa. Porque muito massa, velho. Isso é muito bom. Você não tem coisa muito melhor que você ver um sorriso no rosto de uma criança. No rosto de uma criança. Então a gente tem muitos projetos. E é isso. No que a gente puder ajudar, tamo junto aí. Conta conosco. Pode contar com a gente. Como eu falei, não vai ser numa proporção de influência de milhares de seguidores, mas tamo aí, vamos ajudar. Não, que é, mano, muito importante. O que importa é se cada um, se todo mundo, de todo mundo, né? Que uhum. hoje eu tenho uma média de quase 500 mil de visualização no meu story. Se um doar, se um real. A gente não pede dinheiro, a gente vai pedir roupa. Uhum. Mas se um tirasse um real ali, pra ir ali comprar alguma coisa, tô dando como exemplo, tá, gente? Que ninguém ia comprar uma roupa com um real. É mas verdade. Se alguém fosse ali com 20 reais, comprasse uma peça e trouxesse, uhum. mano, a gente ia conseguir alcançar muito mais gente. Muito, muito, muito. Muito mais gente, entendeu? É isso. Foi bom, não foi? É isso. Mais uma. Obrigado mais uma vez a vocês. A gente tá aqui. A gente é quem agradece, viu? Aí o carinho. Também quero agradecer essa coisa linda aqui, ó. Meu irmão. Vem cá, aparece aqui, pessoal, tu vê? Teu irmão já conheço de um tempo aí já. Aquele... Ah, isso é Faera, Farreiro. É Farreiro. É aí, ó. Mas achou uma mulher que botou ele no eixo. Foi o cara que não deixou desistir de jeito nenhum da minha vida, não deixou desistir do meu trabalho. Não deixou desistir de nada. Mande um beijo pra sua mulher. Ele fala, falar é difícil. Eu tô de vergonha também. E eu digo um negócio a você, viu? Não é porque ele tá aqui, não. Mas é um cara que... Quantas vezes eu disse pra tu, desde o dia que eu te conheci, que o Brasil inteiro vai ouvir tua voz. Eu digo a ele sempre. Se ele olhar lá no Instagram dele, ele sabe que eu não tô mentindo. Uhum. Farra vai conseguir fechar um estádio de futebol, irmão, pra o show dele. E eu tô lá, viu, no beira-palco, querendo a luva. Não, eu já disse. Pode ter certeza disso. Já disse ou não disse a você, Farrinha, isso? Eu digo sempre direto. Isso a ele, boy. Porque talento, direto. Talento, Farra. Sem resenha, tem. Bota isso aí no quadro dos sonhos hoje, viu, antes de dormir. Talento, tem Farra tem, mano. E de sobra. Muito, muito bom, é muito bom. Talento ele tem de sobra. Eu digo isso a ele sempre, Farra. O Brasil vai gritar teu nome. Vai conhecer ele, pô. Vai conhecer. Já tá conhecendo. Iê. É isso aí. Fadinha, vem encerrar. Segunda-feira. Fadinha, amanhã quer colar do lado dela, Fadinha. Dá um cheiro de manhã, Fadinha. Tá com medo de apanhar. Ei, dá um abraço nela pra finalizar. Dê um abraço pra finalizar. Ó, a dica segunda-feira que vem tá toma aqui, lá, viu? Toma lá. É. Pode soltar a dica? Vamos deixar uma dica aí pra segunda-feira que vem. Tá bom, né? Eu vou dar uma dica assim. Benção amanhã. Segunda-feira que vem. Pronto, eu vou encerrar aqui. Tu dá um beijo na cabeça dela. Olha, um beijo, viu? Rai, Cristina, também pra não esquecer. Gel, a irmã Mel, toda a minha turma ali. Então, um cheiro pra vocês. Desculpa aí que eu esqueci de falar de vocês, que a gente veio aqui falar mais da história da gente. Mas vocês fazem parte disso. E a Cristina é minha quinguinha velha, viu? Ela completa ano amanhã. Beijo, meu amor. Feliz aniversário. Olha a cara de mãe. Selinho! Um selo, mãe. Um selinho, um beijo na boca dele. Não bota o dedo na minha cara, não, viu? Sabe, da última vez que botou o dedo na minha cara, sabe o que aconteceu, não foi? O que aconteceu? Fale baixo. Só que cortou meu rosto. Fale baixo. Não é, filho. A senhora ficar, a senhora pegar quando eu falo. Fale baixo que eu sou seu filho. Eu digo logo, ela fale baixo comigo. E quando engrossa a voz, ela fica com medo. E aí, minha gente, obrigado, velho. Toma mais água, manhã. Vou beber água na coisa pra lá, bebida. Aplausos pra manhã, viu?